Boa noite, pessoal. Tudo bom? E aí, a gente, para quem está acompanhando pelo grupo, né, lá do WhatsApp, a gente passou aí na última sexta-feira uma competiçãozinha para a gente brincar. E daí, hoje a aula não vai ter slide, a aula vai ser mais uma discussão mesmo, ver o que que vocês tiveram de experiência aí da competição nesse último final de semana? Vocês têm de dúvida? O que que vocês sentiram de dificuldade? E realmente a ideia é tentar fazer uma discussão bem aberta mesmo, para a gente ir até desenvolver aqui na aula mesmo. Então, assim como na última aula de hands-on, vocês estavam com o computador, a gente fez no Collab. Dessa vez não vai ser no Collab diretamente, pode ser pelo Collab também, mas aí cada um pode usar sua própria IDE favorita aí para. Ou até mesmo todo mundo usar o próprio Kaggle com o notebookzinho que você consegue desenvolver lá dentro. Como eu disse, a competição ela é bem democrática nesse quesito. E aí. Por hoje, o que eu tenho para falar é isso e deixar tá aberto. Quem tiver dúvidas sobre a competição, sobre o dataset, sobre se conseguiu ou não conseguiu mandar alguma coisa para a plataforma, e aí o que eu conseguir responder, a gente tenta responder juntos aqui. Então, lógico, quando eu vi jogar o arquivo, quando eu vi direito para fazer o arquivo, quem gravou ele ficou disponível lá. Isso. Então, achei meio intuitivo, assim, lógico, olhar um dos outros. Isso. Se eu vi o manual, se eu falava para dizer, ah, você tem que gerar esse arquivo, colocar aqui, ele vai parar em tal lugar, eu acho que ela vai conseguir fazer o jogo na mão, se não vai gerar. Mas não, mas sim, eu acho que eu acho que as perguntas eu acho que é mais fácil. Uma das coisas bem legais do Kaggle como plataforma são exatamente os fóruns, né? As discussões que são levantadas lá dentro, mesmo dentro da competição. Nessa competição especificamente, é uma competição mais de playground, uma competição não tem nenhum tipo de recompensa, né? De prêmio. Mas se vocês forem olhar em outras competições maiores, e às vezes com datasets até mais complexos, que foi uma preocupação que a gente teve também de tentar não colocar por causa de limitação de hardware, não é todo mundo que consegue ter internet boa o suficiente para baixar um dataset aí de 70, 80 gigas, ou às vezes até muito mais do que isso. E nem é todo mundo que vai ter hardware para conseguir rodar uma competição com esse tipo de pré-requisito por parte de hardware. Então, mas se vocês forem olharem nessas competições maiores, é muito comum as pessoas disponibilizarem notebooks e códigos com análises completas, análise exploratória dos dados completa inicial. Então, toda aquela parte inicial que a gente discutiu sobre visualização dos dados, vamos visualizar o que está acontecendo, deixa eu ver o que que eu preciso aprender. Deixa eu ver como é que está a distribuição dos meus dados aqui de treinamento. Será que eu tenho mais ou menos a mesma distribuição no meu teste? Na hora que eu fizer o meu split de treino e validação, eu tenho que tomar esse cuidado para não fazer um split muito viesado e aí estragar completamente o treinamento do meu modelo. Então, na maioria das vezes, você tem acesso a essas coisas prontas, porque a comunidade ela é muito aberta. Nesse sentido de realmente compartilhar o que cada um está fazendo ali, compartilhar os insights que são importantes. E é claro que sempre vai ter um ou outro ali que não vai compartilhar absolutamente nada, que tem uma visão muito mais competitiva, mas na maioria das vezes você vai achar até mesmo participantes que são tipo super experientes no assunto, são grandes candidatos a serem primeiro, segundo e top 5 ali da competição, terem prêmios. São candidatos com bastante recurso e ainda assim eles estão, sabe, tentando ensinar,
publicando muitas coisas lá dentro do fórum. Olha, gente, presta atenção nisso aqui, presta atenção naquilo ali. É, já teve várias competições em que, às vezes, o pessoal publica para avisar a própria comissão organizadora da competição que, olha, tem leakage no dataset. Então, o dataset está com essa informação aqui que está vazando e que isso compromete o resultado da competição. Então, aí é bom dar uma estudado também no conceito de knowledge leakage, né, de data leakage, nesse conceito de desenvolvimento de modelos de machine learning. Mas isso pode acontecer também. Isso tipo, tira completamente qualquer tipo de valor no desenvolvimento do modelo de machine learning, quando você tem leakage. E, de uma forma rápida, leakage seria quando você tem acesso a algum tipo de informação quando você for colocar o seu modelo para fazer inferência, você não teria acesso àquela informação. Então, se você faz isso, não faz sentido você desenvolver nenhum tipo de modelo com isso, porque você não vai conseguir botar ele na prática, não vai botar ele para rodar, certo? Seria mais ou menos o que adianta eu tentar desenvolver um modelo que prevê as vendas do próximo mês quando eu tenho as vendas até a primeira quinzena do próximo mês. Tipo, então eu já tenho grande parte das vendas do próximo mês. No mundo real, se eu fosse tentar colocar hoje, rodar um modelo que vai prever as vendas dos próximos meses, ele não vai ter nenhum tipo de data, a não ser até hoje. Então, qualquer data que eu uso no meu treinamento que viole essa regra, eu posso chamar como leakage, né? Está vazando informação para o meu modelo que normalmente ele não teria essa informação. Logo, não tem por que executar isso. Isso. Então, e muitas vezes isso acontece, o pessoal já mostra, fala, olha, precisa corrigir a competição, está existindo leakage. Acho que foi uma competição, acho que de tentar fazer processamento de áudios de baleias, em que isso aconteceu, e já no início da competição eles avisaram. Olha, tem leakage, tem um metadados assim, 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 no áudio, que já está, tipo, se você usar só eles, você faz um classificador linearzinho besta e você consegue já falar que tipo de baleia que é. É um negócio assim, eu não lembro exatamente os detalhes da competição, mas era um negócio assim. E aí, tipo, obviamente você sabe que não tem como, né, você saber o tipo de baleia olhando um metadados do áudio que você está colhendo. Então, das duas, uma, teve leakage de algum jeito ou teve bias na hora da coleta de dados. Se teve bias na hora da coleta de dados, não adianta fazer a competição, porque o modelo que vai surgir vai estar dependente desse bias, né? E aí, uma vez que você já descobre o bias, é melhor você continuar fazendo o bias. Ou você apaga ele todo ou tenta coletar mais dados para tentar reduzir o impacto desse bias no problema. E aí, sim, você consegue desenvolver o modelo em cima do problema. Mas, bom, aí, esse é legal. Nesse caso, descobriram que realmente era uma forma de leakage lá. Parece que na hora de pré-processar, alguém tinha colocado alguma coisa no metadado que tinha contaminado os dados lá. E aí eles corrigiram, retiraram os dados lá, retiraram tudo, publicaram de novo lá e recomeçaram a competição. Então isso é bem comum de acontecer. Tá? Realmente as pessoas vão publicar nas discussões dos fóruns. São discussões muito legais, com análises muito complexas, muito... qual que seria a palavra? Bem completas, sobre todos os detalhes do dataset, várias distribuições. Então é bem legal, se você vai participar de uma competição dessa, procurar o que já fizeram, o que já colocaram lá no fórum, vamos ver que tipo de discussão, porque isso pode te dar um bom
meio caminho andado, né? Para você não precisar ficar repetindo tudo que já fizeram, pegar muita coisa pronta e tentar montar em cima disso e melhorar. É claro que se você for simplesmente repetir o que já fizeram, você vai no máximo conseguir o que já conseguiram, né? Então não adianta achar que, ah, porque eu vou pegar esse daqui, eu vou rodar e vou ter um resultado muito melhor. Não. Você pode ter um resultado melhor? Talvez. O processo é estocástico, então se você tiver muita sorte, às vezes você até tem um resultado melhor. Mas vai ser muito, muito melhor? Não, vai ser milésimos e milésimos de N casas depois da vírgula melhor ou pior. Então não vai fazer diferença. É importante tentar reproduzir uma coisa que já está feita. Então, ah, eu tenho aqui um notebook que estão me passando aqui, que estão falando para mim que chega em 98%, por exemplo, no caso da nossa competição ali. Ah, beleza, então deixa eu tentar rodar esse notebook, deixa eu tentar. Talvez se eu consiga os 98% também. Ah, consegui, bacana. Então agora eu sei que daqui, esse é meu baseline, esse é o que eu quero tentar melhorar. Se eu for mexendo e piorar disso, eu sei que eu preciso mexer de outro jeito. Tá? Então é legal poder ter isso, é legal fazer esses testes, entender o que está acontecendo, pegar o que outras pessoas já fizeram e tentar olhar dentro do que essa pessoa fez, o que que é que parece que dá para melhorar? O que que ela fez que pode ser que, tipo, ah, isso aqui não faz sentido, por que que ela fez isso? Acho que dá para melhorar assim, ah, dá para melhorar assado, ah, dá para fazer assim, dá para fazer assado. Então vamos tentar e vai iterando. E vai tomando essas decisões. Lembra que a gente tem infinitas decisões a serem tomadas no desenvolvimento de um modelo de machine learning. Então, a gente vai construindo em cima disso. Vai lá. A gente sempre comentou a respeito de que a gente baixaria isso pronto já de algum local e tal. O que é que a gente especificamente utiliza para poder implementar? A gente baixa o quê e implementa superficialmente, pelo menos. Tá. Vocês chegaram a ver os notebooks da galera que implementou o Transfer Learning e que mandou lá no grupo do WhatsApp? Vocês chegaram a abrir alguns dos notebooks? Quando você implementa a parte de Transfer Learning, você basicamente implementa. As frameworks geralmente já vêm com a arquitetura pronta, tá? Então, tá dentro da API da linguagem, você não vai baixar nada para isso. Você só vai lá e vai procurar, ah, modelo, ponto, acho que do Keras tem. Você vai lá e coloca, né? Acho que é models.pretrained ou architectures. E aí, import, você dá o import no pacote lá e usa. Já vem como modelo, já vem implementado. Só que essa é só a arquitetura. O que que é o Transfer Learning? São os pesos, certo? É os pesos que eu vou colocar. Esses pesos é que você vai baixar da internet. Então, Eu vou entrar manualmente. você não vai entrar manualmente. A API faz todo esse download da internet para você. Você precisa ter uma conexão por isso. Caso você não tenha isso já baixado local na sua máquina, a própria API vai pegar, ela tem o link de onde está esses pesos. Então você manda executar lá a linha para colocar, ah, eu quero que meu modelo seja tal arquitetura. Colocou isso. Quando o script for executar, que chegar naquela linha, ele vai ler e dentro daquela API, que chama aquela arquitetura, lá na biblioteca tem uma referência de onde estão os pesos daquela arquitetura. Aí ela vai puxar e vai colocar. Isso é os pesos daquela arquitetura naquela implementação. O que que é o ModelZoo que eu falei, que é onde tem? O ModelZoo são os códigos e as implementações que você tem de diversas arquiteturas online, onde eu posso ir no GitHub, que é uma plataforma de distribuição de código open source, em que eu posso ir lá e procurar, olha, modelos de deep learning para classificação de imagens. Aí eu vou ter vários. Aí eu vou ter lá as implementações. Alguém vai estar implementando a VGG, alguém vai estar implementando a Inception V3, V4, tem várias versões, né? E aí você precisa ver qual foi a versão que a pessoa implementou,
qual foi a última vez, né? Como é que está, se está sendo mantido esse código, se não está, da onde ele está pegando os pesos, entendeu? Porque ela pode ter links de pesos vindo de vários lugares diferentes, às vezes de um servidor próprio da pessoa que disponibilizou. Então, outra forma de você fazer o transfer learning seria você mesmo ir lá e falar, não, eu quero implementar a Inception direitinho. Aí, ao invés de usar a API pronta, você vai montar a arquitetura daquele jeito que a gente fez. No caso, não daria para usar com a sequencial, que foi o que o Gabriel mostrou da outra vez, mas tem, no Keras tem como você montar arquiteturas que não sejam sequenciais, né? Arquiteturas com várias branches, certo? Na arquitetura. E aí você, uma Inception, por exemplo, em que você tem que fazer várias coisas paralelas, você consegue fazer do mesmo jeito. Ah, mas de onde eu pego os pesos? Aí realmente você vai ter que procurar em algum lugar que tenha os pesos da rede já pronta. Aí você vai ter que baixar, falar assim, olha, aqui já estão os pesos da rede treinada. Agora eu preciso achar um jeito de encaixar esses caras na minha arquitetura. Aí você tem que ter certeza que o jeito que está esses pesos gravados aqui, que vai estar num formato de arquivo diferente, pode ser que esteja numa estrutura diferente, ou às vezes está só num JSON mostrando direitinho. Aí você precisa pegar onde é que está como é que tá os nomes de cada uma das camadas, faz isso, olha isso direitinho e faz o input de cada um desses pesos já, como você faria uma inicialização. Isso dá para ser feito também. Mas é bem mais raro isso de acontecer. Na maioria das vezes a gente já pega uma que já foi implementado, já está em algum lugar. No próprio GitHub do TensorFlow, tem lá, você consegue achar exatamente, acho que está com esse nome, é ZOO, Z-O-O, né? Onde você acha todos os modelos, onde você acha todas as implementações e já com os pesos para pré-treino que você pode clicar e baixar. Então, se você quiser só fazer sua própria implementação, pode também. Eles têm só os pesos para você baixar. Aí você baixa e enxerga direitinho onde está e coloca. Tem um colega nosso aqui do INF, o Lucas Assis, é um dos professores aqui também, e que eventualmente ele vai ministrar para vocês a aula aula do curso da NVIDIA, né, que é o NVIDIA Institute lá, que ele é um dos representantes aqui. Que ele estava conversando, ele trabalha com veículos autônomos e ele falou que ele tinha achado, não sei se foi, chama TF Lite, não lembro agora qual que era o nome do framework, né, da API que ele estava usando, que ele conseguia, que ele achou essa framework onde ele conseguia montar de tal forma que na hora de que o código conseguia carregar pesos pré-treinados, mas sem que a arquitetura precisasse ser exatamente igual. Então, por que isso é vantagem? Porque aí eu consigo fazer usar pesos de arquiteturas muito maiores, desde que ela tenha alguma similaridade, eu simplesmente uso tudo que eu consigo aqui, mas o que eu não consigo eu jogo fora. Então, imagina que eu tenho, por exemplo, a Inception. A Inception tem lá as camadas convolucionais, em paralelo, tal, tal. Imagina que eu quero montar uma arquitetura que é exatamente igual, só que o número de filtros que eu tenho para cada camada convolucional, eu quero todos eles divididos por 2. Então, lá na Inception, a primeira camada tinha, sei lá, 32 filtros. Só que na minha, eu estou trabalhando num hardware com uma limitação bem maior, eu quero pegar só, sei lá, 10 filtros. Se eu fosse tentar fazer transfer learning disso, não ia dar. Por quê? Porque eu tenho uma matriz aqui de 3 por 3 por 32, certo? Que seria a matriz de filtros aqui. Não. Na verdade, é 3 por 3, 3 vezes 3 vezes 32 vezes o número de filtros de saída, certo? Porque a gente vai, lembra que vai, todos esses caras vão multiplicar por todos esses caras para dar uma lá, para dar as minhas ativações de fora. Então, eu tenho essa matriz gigantesca que está
me fazendo para 32 filtros de saída. É, mas eu quero só 10. Só que a gente sabe que, tipo, esses filtros são independentes uns dos outros. Então, em tese, dá para eu fazer um select dentro dessa matriz e pegar só os pesos dos 10 primeiros filtros ali e ficar por isso mesmo. Só que dependendo de como isso foi guardado e de como você está implementando, fazer isso é muito, muito complicado. Então, porque você vai bem no baixo nível mesmo da rede. Eu estou entrando no nível de neurônio. Então, não é qualquer plataforma que você vai fazer isso de boa, não. Se você tentar fazer isso no Keras, você não vai conseguir, de forma alguma. Aí, o que, que é? O framework que ele achou, que é um framework, parece que da NVIDIA, baseado no TensorFlow, construído em cima do TensorFlow, facilita para ele, no caso dele, exatamente por isso que ele conseguiu achar. Falou, não, aqui eu consigo pegar a minha rede, se eu quiser jogar fora pedaços dela, não tem problema, ele joga e carrega os pedaços restantes, ele carrega tudo certinho. Eu consigo fazer um transfer learning, porque eu estou pegando pesos pré-treinados, mas sem ter essa restrição de que a rede, a arquitetura tem que ficar exatamente igual. Entendeu? Vocês estão fazendo, eu estou vendo que tem alguns que estão sem computador. O pessoal na internet não falou nada ainda. Quem tiver sem computador, se quiser procurar alguém para mexer mesmo no computador, e todo mundo está com acesso, tem um roteador aqui, e eu acho que dessa vez só tem um, né? Porque o nosso eu esqueci de trazer. Então não sei se vai aguentar todo mundo, mas se aguentar. Ele falou que não. Como é que o Júlio César, você que está um pouco mais lá? O Júlio está mais na frente. O Pedro está rachando. Só que eu cheguei até o ponto. Né? Eu consegui, a partir daquele botezão, e executei, ele foi até o final. Onde que a gente visualiza a questão da competição? Eu consegui receber uma parte do que o Paulo me passou, que eu vou ver na frente. E salva um CSV com os dados da ferramenta final. Valeu, a última instrução, submission do CSV é isso. Isso. Cara, essa é a parte do código que você vai escrever. Você vem usar o canvas para pegar o resultado da sua variável e escrever um arquivo qualquer CSV, que é o arquivo que você tem que comentar lá, porque você quer saber o que está. Eu quero saber o seguinte: se a execução que eu fiz, ela. Já foi. Já, mas você pega CSV e submete. Tá? Com esse nome, o meu ficou mais fácil porque eu não utilizei aquele notebookzinho assim, da esquerda, eu usei o script. Aí eu usei o script e comitei. Na hora que eu comitei, e depois eu entrei, aí ele já apareceu lá, porque o book desviou na minha rede. Aí ele tinha saído ali embaixo, igual com o nome do alto, né? Você gerar o arquivo. Aí eu só me apareceu o botãozinho para submeter para a competição, só que ninguém veio para a competição. Beleza. Eu vou tentar abrir aqui a plataforma para mostrar para vocês um exemplozinho aqui. Se rodar aqui, né? A gente não tem internet? Oxi. Essa porcaria do chat não funciona, não. Oh.
Vamos ver se a gente consegue acessar aqui. Foi. Por quê? O que foi? É? Eu acho que vai dar uma caidinha rapidinho. Deixa eu fazer aqui o acesso aqui rapidinho, então, só pra gente. O pior é que eu vou ter que. Deixa eu ver se eu lembro o meu. Acho que tá saindo no Google. Sign in with your email. Pessoal, aqui ó, aqui na tá ligado aí? Tá. Aqui é o que vocês vão ver no Kaggle, tá? Então, tô aqui no Kaggle, vim em competições. Aí eu vou procurar aqui entre as competições, vou achar o Canadá aqui, ou Canadá, ou sei lá como é que chama isso aqui. MNIST, tá? Aqui ele dá um overview sobre a competição, quais são as coisas que tem, ou fala um pouquinho sobre o dataset, sobre os dígitos aqui nessa língua, né? E a gente vai ter, primeiro, a gente vem aqui nos dados para a gente entender mais um pouquinho, vai falar sobre. Vai falar como é que estão os dados. Ah, aqui tem os dados, os datasets de treino e teste, que vão estar com imagens em escala de cinza, de 0 a 9,
certo? Os dígitos. As imagens vão estar em 28 por 28, a resolução. E elas vão estar escritas nesse CSV com 785 colunas. Então, a primeira coluna vai ser o label, vai ser exatamente quem vai me falar qual é o dígito que eu estou olhando. E o resto são os 784 pixels que vão me dar a imagem vetorizada, certo? Eu vou pegar a minha imagem 28 por 28 e fazer o flat dessas imagens, que vai me dar todos esses pixels. E é exatamente isso que ele explica aqui, porque quer dizer que os pixels vão estar desse jeito, x vai ser igual a i vezes 28 mais j. Isso daqui é exatamente o que aquela camada flatten faz. Eu vou pegar a minha 28 por 28 e fazer cada uma das linhas e ir encaixando e me formar um grande vetorzão aqui com 28 vezes 28 posições. Aqui eu tenho o meu dataset de teste. No meu dataset eu vou ter a mesma coisa, exceto que eu não vou ter a minha, minha coluna de label. Na verdade, a primeira coluna do teste, se eu não me engano, ela dá o ID, né? Da imagem, tá? E no caso é só o número da linha. E aí você pode dropar isso, jogar isso fora. Aqui dá para ver por último, tem esse outro datasetzinho, que é esse digminist, que é um dataset de imagens adicionais. É um dataset coletado de forma diferente do que esses dois aqui, treino e teste. Então, é mais a título de curiosidade do que realmente parte da competição. Eu percebi agora que eu não estou compartilhando a tela. Deixa eu compartilhar a tela aqui rapidinho. Vamos ver se não atrapalha. Tá. Isso, pronto. Agora o pessoal que está online vai conseguir ver também. Ok. Tá. O que eu tinha falado antes foi com relação a quando você entra nas competições e entra aqui na competição desse Canada MNIST aqui, vai estar essa descrição rapidinha da competição e aí a gente veio aqui em dados para a gente entender melhor quais são os dados e como que eles são disponibilizados para a gente. Dá para ver que é um dataset bem pequeno, são 12 megabytes só, tá? E o dataset principal, né? E o dataset do digminist aqui é 17.55 megabytes. Esse aqui já está comprimido já, tá? Aqui é que tá, são os notebooks disponibilizados para discussões, né, que foram feitos públicos entre os usuários. Então, para que todos os competidores podem ver aqui, analisar o que as pessoas fizeram e tentar reproduzir, tentar obter o mesmo resultado e desenvolver em cima deles. Então, aqui são as discussões. É um fórum de discussão, aqui vai ter discussão mais em forma de mensagens mesmo, enquanto aqui nos notebooks vai estar mais em forma de código, de discussão com análises mais técnicas e tal. Aqui são os leaderboards, é onde vai ficar o resultado de cada um dos modelos aqui feitos pelos participantes aqui da competição, no dataset público de leaderboard. Então, como é que funciona? Eu tenho o meu dataset de treino, que foi disponibilizado com os labels. Eu tenho o meu dataset
de validação, que é o que eu vou montar em cima do meu dataset de treino. O primeiro dataset de teste seria esse dataset de leaderboard público. Para esse cara, vão ser exatamente esses dados aqui do teste.csv. Para esse teste.csv, eu não tenho os labels. Então, esses são os dados que eu vou ter que gerar um arquivo de submissão, que quando eu clicar aqui em Submit Predictions, ele vai me falar, olha, quando você rodar o seu kernel, que é o seu código, que você vai ter que rodar aqui dentro, você vai ter que gerar um arquivo de submissão.csv. Quando você gerar esse arquivo de submissão.csv, ele vai ter que estar dentro de um certo template. Na hora que você vai ter que ir lá no output do seu kernel e vai estar lá o arquivo que você gerou e vai ter um botãozinho lá de submeter para competição. Você vai clicar e ele vai fazer a submissão desse arquivo. Então, se vocês forem olhar aqui em dados, ó, a gente vai conseguir ver... Opa, aqui. Tem esse sample submission.csv. Esse sample submission.csv, deixa eu ver se eu consigo clicar aqui e mostrar. Olha só, ele vai ter o ID da imagem, que seria basicamente a linha delas, ó, quando a gente vem aqui em teste. O teste vai ter o ID da minha imagem e aqui os pixels. Eu não tenho o label dela, tá? Então, esse ID que a gente vai ter que colocar aqui em sample submission, qual é o ID da imagem e qual é o label previsto pelo modelo. Então, eu vou colocar aqui zero. Qual é o label que eu vou prever? Ah, eu vou prever o dígito 1. Ah, e esse ID 1? Qual é o label que eu vou prever? Ah, esse aqui é o dígito 3. O meu modelo vai olhar para as imagens e vai cuspir esses labels, tá? Ele vai ter que gerar um CSV exatamente desse jeito aqui. Ah, o nome precisa ser esse? Não, não precisa. O nome pode ser qualquer coisa. O CSV tem que ser desse jeito. Só duas colunas. O título, ID e label. E as colunas com esse formato, né? O ID aqui, que é só basicamente o número da linha, né? Colocado aqui. 0, 1, 2, shiftado aqui, né? E qual o dígito que o seu modelo teve como saída, dado a imagem com essa identificação aqui. Isso, no teste. Esse vai ser o dataset que vai ser avaliado para montar o leaderboard. Ele vai ser montado com 50% daqueles dados, aproximadamente, tá? Então, de forma aleatória, eu vou pegar 50% daquelas linhas do teste e vou avaliar para eu calcular uma acurácia. Ah, será que é a acurácia mesmo? Não sei. Como é que eu faço para descobrir? Vem aqui em Overview e vem aqui em Evaluation, para saber qual vai ser o tipo de avaliação feito na competição. A competição é avaliada pela acurácia da classificação de categorias, né? Na classificação de classes aqui das suas predições. Então, a porcentagem de imagens que você acerta corretamente. Então, ok. Então, a gente sabe que é a acurácia mesmo, que é a métrica da competição. Então, eu vou pegar 50% dos dados de teste, daquele CSV de teste ali, de forma aleatória. Não eu, né? A organização. E vai dar para a gente aqui um score, qual a acurácia nesses dados. Ah, mas e qual a acurácia no restante? Eu não sei e você não sabe. Quando é que a gente vai ficar sabendo? No final da competição, que é quando eles soltam o dataset privado. Ah, mas que diferença que faz esse dataset privado? Isso é importante. Lembra que eu falei para vocês que na hora de fazer a divisão, que a gente precisava dividir entre treino, validação e teste. E aí o teste,
a gente vai pegar esse cara, esconder e nunca mais usar? Usar uma vez só e uma única vez só, nunca mais. Uma vez que eu uso esse cara já uma vez, eu tenho que botar ele aqui para dentro e coletar mais imagens para virar o meu teste novo. Tá? Isso daqui é o que o pessoal da competição faz de forma que a gente não pode roubar. É aqui que eles realmente vão fazer a avaliação. Então, esse score aqui do meu leaderboard público faz diferença? Faz. Por quê? Porque você está executando num dataset que você não vê durante o treino. Mas, à medida que as pessoas vão fazendo várias e várias e várias entradas, essas entries aqui, ó, que elas vão publicando, vão comitando o código e colocando mais modelos para rodar e para avaliar, submetendo mais modelos, o que, que acontece? É como se eu estivesse avaliando o meu modelo várias vezes nesse mesmo dataset. Lembra que eu falei que existe uma forma de leakage aí quando você faz isso? Que você, é como se você estivesse, aos poucos, aplicando um certo gradiente na alteração do seu modelo para você conseguir overfitar esse cara também. Então, se a competição fizesse avaliação só com esse leaderboard público, existe uma chance muito mais alta de que muita gente aqui está overfitado nesse dataset. Tá ok? Então, é por isso que você não pode confiar único e exclusivamente só no dataset do leaderboard público. Você tem que tomar cuidado, porque às vezes você pode estar tentando aumentar o seu score aqui de tal forma que você vai estar overfitado e você não está nem sabendo. É claro que também pode acontecer de você não estar overfitado. Mas, então isso tem que tomar cuidado. Dá para saber isso de antes? Não dá para saber. O que dá para você fazer é você tentar estimar. Então, eu posso pegar o dataset de treino que foi me dado, certo? O treino mesmo vai ser o train aqui, ó. Train.csv da competição. Quem vai ser esse val? Vai ser 50% do meu teste.csv. Não, esse val vai ser 50% do teste.csv. E quem vai ser o teste? Vai ser os outros 50% do teste.csv. Eita. Esses caras, eu não tenho o label para eles. Tá? Esse aqui vira o público, o public leaderboard lá. E esse aqui vira o private leaderboard. Tá? Então, no fundo, o que a gente tem para trabalhar? É só esse cara. Desse cara, como é que eu posso estimar como as coisas acontecem no outro? Eu posso vir nesse cara e dividir ele. Falar, agora esse aqui é meu novo dataset inteiro. Então, eu vou dividir ele de novo aqui em 3. Mas, poxa, Lucas, se eu for ficar dividindo isso, daqui a pouco eu tenho muito pouco dado para treinar. Realmente. Tem outras formas? Tem a validação cruzada que a gente tinha falado, para tentar estimar melhor também. Onde eu venho aqui, divido esse cara, ao invés de eu dividir em 3, eu vou dividir ele em K, tá? Partes. E aí, dessas K partes, eu vou escolher uma aleatoriamente para ser minha validação, e K-1 vai virar meu treino. Aí eu treino, depois, o que eu faço? Escolho outra dessas, sem ser aquela, né? Sem repetição. Outra de forma aleatória de novo para ser minha validação de novo. E aqui eu no meu primeiro fold, venho aqui e anoto qual a minha performance na minha validação. Minha acurácia na minha validação. Tá? Aí depois eu fiz isso de novo, escolhi um segundo fold. Aí eu venho aqui e anoto de novo minha acurácia na minha validação. Aí eu venho aqui num terceiro fold, anoto de novo minha acurácia na minha validação. Faço isso K vezes e anoto minha acurácia da minha validação.
eu tiro uma média desses caras e aí eu tenho uma estimativa de como ela vai se comportar aqui. Tá? Uma boa estimativa. Hã? Usar aquela técnica de augmentation? É permitido, você pode fazer. Na competição ela tem algumas regras. Essa competição específica. Então, por exemplo, vamos lá ver quais são as limitações. Ó, kernel requirements. Dentro aqui de overview tem o kernel requirements. Então, essa daqui é uma competição apenas para kernels. O que quer dizer isso? Quer dizer que eu vou ter que montar o meu notebook. Tá? Então, eu venho aqui, clico em novo notebook. Eu monto o meu notebook. Ou o meu script. O meu kernel seria isso. Eu vou escolher qual a linguagem que eu quero usar. Se vai ser Python, se vai ser R. Muito difícil que alguém, principalmente aqui da matéria, vai querer usar R. Mas se quiser, fica à vontade. Aqui dentro de opções avançadas, eu posso escolher se eu quero ligar a GPU para eu treinar o meu, né, para eu executar o meu data, meu kernel com a GPU online, a GPU do próprio Kaggle, ou se eu quero fazer tudo só na CPU. Qual que é a, tem vantagens e desvantagens, como escrito aqui. Se você não tem uma GPU associada com o seu notebook, vai ser mais fácil você conseguir instâncias para você rodar seu notebook. Então, você vai conseguir executar seu notebook, se você precisar resetar o notebook, se você precisar executar mais códigos, vai ser mais rápido para você. Você sempre vai ter uma instância ali para você executar. Com a GPU, não. Com a GPU, vai depender. Se tiver muita gente usando ao mesmo tempo, pode ser que você entre e você não consegue rodar seu notebook. Aí você tem que esperar, porque você só tem um limite máximo de GPU lá que você pode usar. Tá. Aqui está querendo ver se você quer linkar uma conta da Google Cloud aqui para acessar datasets maiores. Mas para a gente isso aqui não precisa, o dataset é pequenininho, não tem motivo para isso. Eu não vou querer criar um 2-0 agora. Tá, eu não quero criar um notebook agora, vou voltar. Isso. Olha só, o Rubens... O bom acabou de publicar aqui chegou aqui, muito bom, bom. É isso aí, ó. Tá, então vamos lá. Por exemplo, o Rubens veio aqui e montou um notebook aqui pra gente. A gente pode abrir aqui, Rubens? Pode. Excelente, ó. Ó, já teve o score de 97,9%. Ó, muito bom. Lembrando, isso aí é um dos exemplos. Isso. Só tive um princípio. Tudo bem, isso, excelente. Vamos, exatamente, vou pegar exatamente daí. Aí a gente vai vamos primeiro olhar o que o Rubens fez aqui. Isso. Ó, aqui mostra exatamente isso que o Rubens está falando. Olha, foi forcado, né? Foi feito um clone desse primeiro cara. Então, se eu quiser saber da onde veio esse cara, eu posso clicar e ver da onde veio o original. Tá? Mas vamos pegar o Rubens aqui. Como sendo o original aqui, a gente vai olhar... Aqui tem alguns links já que o link colocou desses títulos aqui para ficar mais fácil da gente mostrar.
Quando a gente cria o notebook, esse primeiro parágrafo todo aqui já está no notebook. Não sei se alguém tentou criar um notebook do zero, mas isso daqui já vem do próprio Kaggle. Então, ele já importa para você o NumPy, o Pandas, e já mostra para você o que tem nos seus folders, no diretório lá que ele te fornece. Você não precisa preocupar com os dados nem nada e tal. Tá, aí primeiro aqui, ele fala uma questãozinha de introdução, não vou entrar muito nisso não. Aqui tem o import dos pacotes que ele usa. Então, aqui tem o import do Keras, o import do Matplot para plotar as imagens, os gráficos. Tá? Aqui tem o Train Test Split do SKLearn, que é quem vai ajudar a gente a fazer essa divisão nossa do treino. Tem aqui algumas funções do Keras para fazer a alteração. Então, eu tenho os meus dados vão estar aqui falando o label, né? Vão estar com os dígitos. Então, eu tenho o dígito lá de 0 a 9. Eu não posso usar o dígito na saída da minha rede. A saída da minha rede vai ter que ser a saída one hot, certo? Vou ter que converter isso tudo para bits que vão me falar se aquele dígito é uma determinada classe ou não. Então, que é o que muda aqui para two categorical. Eu tenho aqui os modelos, o Keras.models e todas as camadas que a gente precisa, tá bom? Aí a gente vem aqui e vai fazer essa exploração de dados, onde ele faz a leitura do CSV. Faz aqui dentro do CSV, ele vai pegar aqui qual é a coluna de labels. Aí ele dropa aqui, né, joga fora essa coluna, uma vez que ele já tirou daqui. Pega a coluna de ID do teste e dropa a coluna de ID. Hã? Ele só deletou aqui o data frame que você já leu daqui e já extraiu os dados. Ele fez isso aqui por conta de... Hã? E depois já jogou para a variável X. Ele deletou só por conta de memória. Só para ficar mais clean a memória ali, entendeu? Não deixar isso aqui na memória. Mas não faz diferença para a gente. Oi. Até porque não tem... Claro. Porque as imagens, elas são todas as imagens de entrada, 28 por 28 pixels. Isso. Então, se você multiplicar, se você pegar essa imagem e colocar numa única linha, vão dar 784 valores. Né? Isso. E como o conjunto de dados de treinamento tem 60 mil imagens, por isso que aquele lá x.shape resultou em 60 mil linhas. 784 segundos. Isso, exatamente. Na primeira linha, os valores de cada célula são pixel e um número que representa a posição de uma célula. Então, se você quiser, por exemplo, qual que é a posição do pixel da linha 10 em coluna 5, então é 10 mais 28 vezes 5. Aí dá a posição do vetor unidimensional. Isso. Dados de entrada estão em formato CSV e cada imagem de uma assinatura está em um número. Então, a gente teve essas dimensões de X e de PES. Isso, exatamente. E lembra que isso tá lá na descrição, nos dados, quando a gente clica aqui na aba dados, ele faz exatamente essa descrição que o Rubens levantou para a gente, ó. O X vai ser o X, I vezes 28 mais J. Ah, de onde que vem essa equaçãozinha aqui? É exatamente quando você faz você pega a imagem de 28 por 28 e faz ela virar um vetorzão. Se vocês forem fazer a continha rapidinho, e lembra, pega essa primeira linha da minha imagem, 28 por 28, 28, certo? Ela vai virar o início do vetor. A segunda linha, eu encaixo ela aqui. A terceira linha, eu vou encaixando sempre no final. Se vocês forem fazer a continha, vocês vão ver que vai dar exatamente essa mesma equação. Ah, então, bacana. Então, aí a gente vê por isso. Eu vou pegar a minha tabela,
vai ter as minhas 60 mil linhas, que são o número de amostras que a gente tem, de imagens, e as 784 são os números de pixels que eu tenho desse vetor esticado da minha... É o que o shape fez aí. Isso, exatamente. O shape só vai pegar esses valores da minha tabela que eu peguei aqui, e vai me falar quais são os shapes da tabela. Por enquanto, eu ainda estou como tabela, tá? Eu estou como data frame aqui. Ah, não, porque... Está numa tabela, isso. Não está num vetor, num pie ainda. Não. Eu imagino que ele traz isso para um vetor aqui. Quando ele coloca o values aqui, tá vendo? x.values é quando ele sai de um data frame e vai para um array num pie. Aí ele pega um índice qualquer aqui, só para mostrar a imagem, faz um reshape. O reshape é o cara que vai pegar esse shape aqui de 784 e fazer virar 28x28. Tá? O reshape faz isso automaticamente. Ele pega esse coisa, divide por 28 e esteca todo mundo, né? Coloca todo mundo numa pilha. Então aqui eu tenho 60 mil amostras de imagens já esticadas. Esse aqui é o teste, vamos ver como é que está meu teste. Eu tenho 5 mil amostras de teste com 784 também, porque são imagens já. Beleza. Aqui eu vou plotar uma das imagens para eu olhar. Esse é um dígito. Qual que é o valor desse dígito? Não sei. Ele não colocou aqui, mas daria para a gente colocar. Basta eu colocar um Y, que ele colocou aqui, tá vendo? Y train. O X ele colocou aqui, exatamente. Se eu colocar um Y train e colocar o 3, que foi o mesmo índice que ele colocou aqui, eu vou ver qual é o label dessa imagem. Tá. Aqui ele colocou um código só para mostrar, colocar algumas amostras aqui para ficar mais claro para a gente, com vários exemplos de cada classe, então ele deixou bem organizado. Isso. Deixou bem organizado para a gente ver cada um dos exemplos e as variações que existem dentro de uma mesma classe, certo? Ok, perdão. Ok. Aí aqui ele já vai começar a construir o modelo. Então, fiz minha análise exploratória. Está faltando uma coisa aqui na análise exploratória que seria bem legal da gente ver. Que é o quê? Alguém tem algum chute? Histograma, quantidade de itens por classe. Então, eu quero ver se está bem distribuído. A vantagem é que a quantidade de itens por classe, se eu não me engano, a gente consegue ver aqui, ó. Quando eu clico no train.csv aqui, train.csv, aqui é labels. Então, ele está me dando exatamente 6 mil de cada, tá vendo? Então, ele está bem uniforme mesmo. Eu tenho 60 mil e ele está me dando 6 mil de cada um deles. Tá? Então, a quantidade por classe eu já tenho. A outra coisa foi o histograma que o Rubens levantou. Que tipo de histograma você estava pensando? Dos pixels? Certo. Essa é uma boa ideia. O histograma vai me dar até mais informações do que eu estava pensando. O que eu estava pensando inicialmente é média e desvio padrão, certo? O STD. Então, eu posso vir aqui e colocar média e desvio padrão das minhas amostras. Posso média do meu dataset inteiro e desvio padrão e ver como é que estão os valores dessas imagens e desses pixels. O histograma vai ser melhor ainda, porque ele vai me mostrar exatamente como é que está a curva de distribuição desses pixels. Certo? Essa parte entra naquela parte de pré-processamento. Lembra que para as redes neurais é muito bom se a gente tem uma média zero e um desvio padrão igual a 1.
certo? É uma pode ser vantajoso. Então, daí eu consigo olhar e falar assim, ah, será que vale a pena? Já, será que o meu dataset já veio normalizado? Será que ele já veio ou eu preciso normalizar ainda? Então, eu faço isso na análise exploratória. Eu quero ver o que já foi feito no meu dataset, o que não foi. Quero ver se as minhas imagens estão muito distantes umas das outras, se não estão. Mas eu tenho certeza que ele deve ter feito algum tipo de pré-processamento aqui. Então, de qualquer jeito, isso não impactou tanto no modelo dele. Mas vamos lá. Aí aqui eu faço o meu reshape do meu dataset, quando eu já começo a mexer no meu modelo, tá? E faço o mesmo reshape no teste. Então, eu quero que o meu teste esteja no mesmo formato que o meu treino. Ele usou esse Image Data Generator. Aqui vai perguntar se quer que faz a centralização feature-wise, que é exatamente fazer a média virar zero do dataset inteiro. Tá? Sample-wise center vai ser fazer a média de cada amostra ficar como zero. A normalização é a divisão pelo o desvio padrão. Aí, de novo, eu posso fazer ela feature-wise ou sample-wise. O ZCA Widening é o branqueamento, né? Que é, é aquilo que a gente falou de retirada das variáveis, das correlações entre as variáveis. O que a gente não quer fazer para a imagem, tá? Entre os pixels. Aqui é para fazer exatamente o Data Augmentation. Se eu quiser fazer uma augmentation com relação à rotação das minhas imagens. Aqui eu posso, eu vou dar um limite de mais ou menos o número de graus que eu quero que esse gerador execute essa transformação de forma aleatória na minha imagem para gerar uma imagem sintética, uma imagem falsa. Sim, ele vai pegar as imagens. Isso. Aqui ele está definindo os parâmetros que serão aplicados quando ele faz a instrução ali embaixo. Não. O datagen.fit vai gerar. Não. O fit ele vai pegar essas imagens. E vai gerar alguns dos parâmetros aqui, ou uma transformação em cima do X, que ele precise que aconteça. O fit não faz o augmentation. Então, por exemplo, isso aqui não acontece no fit, tá? O rotation range não acontece no fit, o zoom range não acontece no fit, esses aqui não acontecem no fit, nem esses aqui. Ele, na verdade, não precisava ter dado o fit. O fit, na verdade, ele vai fazer esse cara, o feature-wise sample center, o sample eye center, o normalizei e os normalization. E o whitening. Tá? Esses todos aqui, porque são, esses aqui são de pré-processamento. O pré-processamento é feito no fit. Certo? Na verdade, o fit não faz o pré-processamento. Ele levanta os parâmetros que vão precisar ser feitos no pré-processamento. Porque o pré-processamento também ele só é feito durante o treinamento. É lá no model.fit. Fit Generator, no caso, né? Certo? Mas basicamente, esse fit vai gerar os parâmetros que precisava aqui. Nesse caso aqui, ele não precisava dar o fit, não. Pelo menos é isso que eu entendo. Hã? Tá, ele colocou alguns parâmetros de áudio. Lá no model.fit, lá para frente, quando ele começa a treinar. Aí o generator gera essas amostras. Tá? E aí aqui eu vou colocar qual é o range de zoom que eu quero dar na minha imagem. O shift, aqui todos esses são em porcentagens. Tá? O zoom, o width, o height, todos são em porcentagem do número de pixels que você tem. Mas por algum motivo o Keras coloca a rotação como número fixo. Ficou muito claro, pelo menos eu não entendi no código aí.
Ele vai pegar todas as amostras e criar um espelho dela com essas alterações aí, é isso? Não. Então, isso é o que o gerador faz. O gerador em Python é uma classe, né? Quando você tem um objeto gerador em Python, vai ser um objeto que ele vai gerar dados para você à medida que você for precisando. Então, o que ele acontece? Ele pega todos os seus dados e aí vai gerar os batches para você. Quando você pedir um batch de 32 dados, por exemplo, ele vai lá no seu dataset de treinamento, vai amostrar 32 dessas amostras. Aí eu tenho essas 32. Dentro dessas 32, eu vou pegar e de forma aleatória, eu vou decidir se eu aplico um augmentation ou não. Se eu aplicar o augmentation, qual foi o augmentation que eu fiz? Aí, de novo, ele tem mais vários números aleatórios que vão colocar. Olha, com 25% de chance, eu quero que você que coloque um zoom de tanto. Ah, com 25%, eu quero que você faça um shift na minha imagem, translada ela, entendeu? Para um número aleatório dentro desse range aqui. Entendeu? Aí ele pega, ele amostra essas imagens, passa por aqui, quem precisar sofrer augmentation, ele aplica augmentation e depois ele manda para o seu modelo. Aí, por isso que vira um pipeline mesmo de pré-processamento das imagens. Tá? A mesma coisa nos flips. Então, aqui nesse caso, se eu quisesse fazer flip no coisa. Ele colocou falso porque para a gente aqui é terrível, eu não quero fazer isso. Porque eu posso estragar os números, né? Tá, vamos lá. Oi, pergunta. Deixa eu ver se eu... Espera aí que eu perdi aqui. Tá. Esse aqui? Esse modifica algumas imagens de forma... poucamente assim, few tutorials and it usually makes the model more accurate. As the beginning, it goes without saying, I don't fully understand all the parameters. Foi o que ele disse. Isso. Não precisava. Geralmente o pessoal faz o fit exatamente por isso, porque você quer fazer o center. Se isso aqui fosse true, eu precisava fazer o fit, senão o meu data generator não vai saber quais são esses parâmetros que eu preciso calcular do dataset para gerar isso e aplicar no meu dataset quando eu faço o pipeline de pré-processamento durante o treinamento. Isso é uma outra coisa que é interessante. Por exemplo, se eu aplico esse data generator e se eu faço o feature-wise center, por exemplo, certo? Esse data generator vai ter que calcular uma média e eu faço o standard normalization aqui também. Esse cara vai ter que calcular uma média e um desvio padrão do meu dataset. Quando eu for aplicar o meu dataset de validação, eu não posso criar outro data generator para o meu dataset de validação. Por quê? Porque senão, quando eu for fazer fazer esse cara aqui, Feature Centralized Center e o Feature Wise Standard Normalization, no meu dataset de validação, eu vou calcular outra média e outro desvio padrão. E aí, quando eu normalizar esses caras, eu vou estar normalizando eles de forma diferente. Na hora que eu for aplicar no meu modelo, eu vou ter referenciais diferentes, eu corro o risco de estragar completamente meu dataset. E aí meu resultado não vai me contar nada. É a velha história do trash in, trash out no modelo de machine learning. Mas se eu fizer isso, eu uso esses dados lá. Isso. Se eu usar esse mesmo cara e der o fit só nos caras de treinamento, só em quem eu estou treinando, aí quando eu aplicar o flow, que é o que a gente vai ver que ele usa aqui, ó. Model aqui.
Feature Generator. Tá vendo que ele usa DataGen.flow? O flow é quem vai gerar os batches. É o flow que vai pegar esse dataset e fazer tudo aquilo que eu falei, que é divide em batches, pega os batches e vai aplicando esses pré-processamentos nele. Então, se eu fizer isso e der o flow, aí ele faz a centralização e a normalização em cima dos parâmetros que ele calculou lá no fit. Então, ele faz com os valores corretos, colocando todo mundo na mesma referência. Certo? Vamos voltar lá, então, para a gente continuar aqui. Passei de novo, né? Tá. Mais alguma dúvida aqui? Pode seguir? Pode? Então, vamos lá. Aí a gente tem aqui, two categorical, é para fazer virar o em categorias, né? Ah, não tenho ideia do que pode ser esse... Eu não tenho ideia do que pode ser esse two categorical. Aí eu clico aqui e deixa eu ver quais são as referências. From Keras Utils, NP Utils, Import to Categorical. Bacana, então eu tenho que vir aqui e colocar. Vim aqui no Keras para tentar saber o que, que é isso. Então eu venho aqui e coloco to Categorical. Dou Enter, espero um pouquinho e ele vai me achar aqui o to Categorical. Ó, o to categorical, keras.utils.categorical, vai ter o y e o num classes. Ele vai converter um vetor de classes inteiros para uma matriz de binária, tá? One hot, basicamente. Eu vou pegar aqui o meu array, por exemplo, aqui ele dá um exemplo, olha que legal. Tem meu labels, que vai ser um array aqui que vai estar com os inteiros, que são as classes. A gente vai ver exatamente isso que a gente tem aqui. Eu tenho um array que vai me dar as classes de 0 a 9, certo? De cada uma das imagens. Aí eu vou pegar esse cara, quando eu fizer o to categorical, a saída vai ser exatamente uma matriz que vai me falar, vai colocar 1 no índice do array aqui, que for o label, e 0 em todos os outros. Então, por exemplo, esse array vai de 0 a 2. Então, eu vou ter uma matriz que tem em cada linha vetores com 3 posições. 0, 1 e 2. Nesse caso é 0, então a posição 0 dessa primeira linha vai ser 1. Todas as outras vão ser 0. Nesse caso aqui, o label é 2. Então, a próxima linha eu vou ter 1 na posição 2. Essa aqui é a posição 0, posição 1, posição 2 tem 1. Todos os zeros, todas as outras posições são zero. E assim sucessivamente. Se o array fosse de 0 a 9, o resultado seria uma matriz. Isso, isso. Se esse array fosse 0, 1, 2, 3, 4 até 9, essa aqui seria. Isso, exatamente. Exatamente. Vamos lá. Tá, aqui então ele vai transformar esse cara, esse Y-train, a gente clica aqui, ele mostra qual foi a primeira referência dele. Train label, tá vendo? Então ele vai pegar esse train label, é a coluna label do data frame, da tabela train.csv, que vai ser os dígitos. Aqui ele vai mudar para a minha matriz. Perguntinha rápida, qual que vai ser as dimensões da matriz que vai sair daqui? Bom, o que, que é esse número que você está tentando pensar? Fala o conceito do número que eu te dou a resposta certa. Não, 6.900 é o trem, né? Isso. É a mesma coisa. O que é isso que vocês estão pensando? É a quantidade de? Isso, de amostras, de labels. Que vai ser 60 mil. Isso. 60 mil por quanto? Por 10. Todo mundo entendeu? Beleza. Aqui ele vai construir o modelo.
Aí ele fala, ó, esse modelo foi pegado desse cara aqui. Tudo bem. Vamos ver como é que está o modelo. Isso. Sem problemas. Isso já está colocado aqui, ó. A sua referência está aqui, ó. Então, tá bem, foi bem referenciado, não preocupe. Eu vou colocar aqui, tá. Bom, o input, tá? Ele fez, não usou aquele sequencial que a gente fez. Ele fez já usando a outra API do Keras, que é essa API funcional, tá? Functional API, é o model. Eu posso ir construindo ele aos poucos, input, shape. Aí eu vou ir construindo as camadas uma em cima da outra. Tá? Mas, mesma coisa. Então, eu tenho primeiro a minha camada de input. Ele vai falar qual é o shape do input, 28, 28 por 1. Lembrando que o Keras, por padrão, ele faz a... Ele pega as dimensões, né, dos dados que vão fluir pelo modelo. Vão ser número de amostras no batch, o batch size, depois height e width, eu acho que é isso, não? Acho que é height e width mesmo, mas isso não precisa preocupar, porque geralmente vem para o padrão também, tanto faz. Mas height, width e o número de canais, tá? Então, o número de canais por último. Se vocês lerem em algum lugar, tanto aqui na documentação do Keras, ou em algum lugar do... Como assim? Transformou tudo em gray. Não, já vem em gray. Ah, mas lá, aquelas fotos lá não estavam com gray. Por quê? Isso é uma boa pergunta. A pergunta foi, essas imagens não estão em gray. Mas ele está colocando aqui já na entrada do modelo um canal só. Onde é que foi que ele fez gray? Foi, fez virar grayscale? Pergunta. Ele mandou plotar aí de dentro, sem mexer em nada? Exato. Ele mandou plotar aqui de dentro sem mexer em nada. A resposta está aí. Hã? O matplot por default já pega grayscale? Não. Não. Mas a resposta está aí. O problema está no matplot. Isso. Exatamente. Exatamente. O matplot, quando você vai colocar o IMShow, ele vai te mostrar uma imagem. Aí você teria que vir aqui no IMShow e tentar ver quais são os parâmetros. Então, o matplot, ele vai pegar uma matriz. Ele para o IMShow aqui, o X.IMShow ou o PLT.IMShow, ele vai pegar uma matriz. Ele quer ver como é entrada uma matriz, porque ele entende que isso é uma imagem. Essa matriz pode ser também, se ela não for uma matriz só, com duas dimensões bonitinhas, ela pode ser também um tensor com mais dimensões. Mas se ela for um tensor com mais dimensões, ela tem que ser um tensor com no máximo três dimensões. Então, o rank, que é rank 3, né? E um deles pode ter no máximo quatro, ter tamanho 4, que vai ser o canal, o último, a última dimensão. Pode ser no máximo tamanho 4. Por quê? Na verdade, eu acho que ela tem que ter, não é no máximo tamanho 4, ela ou não tem essa dimensão, então aí fica uma matriz de tamanho de rank 2, ou ela tem 3, rank 3, mas aí a terceira dimensão tem que ter tamanho 3 ou 4. Não pode ter outro tamanho. Porque aí eu sei que é uma imagem RGB ou uma RGB alfa. Tá? Isso é o parâmetro do IMShow. Ah, como é que eu sei disso? Eu vou ter que ir lá no matplotlib. Ah, pera, antes de eu fazer isso. Eu venho aqui, clico, vejo da onde saiu o IMShow. Ah, o IMShow saiu aqui do
quais são as referências? Ah, tem aqui do X.mshow e tal. Ah, olha só, tem esse outro notebook que foi feito aqui, tem o mshow em cima do PLT também. Ah, beleza, o que, que é isso? Esse mshow deve ter saído então aqui, se veio do PLT, veio do, cadê os nossos imports aqui? Do matplotlib.pyplot. Então eu venho aqui, coloco matplotlib.pyplot.imshow, opa, doc, tá? Aí eu vou vir aqui, aqui está a documentação do pyplot. Aí eu venho aqui e vejo o que, que é. Tem o meu X, é minha entrada, aí é o que ele falou, ó. Ou eu tenho uma imagem com dados escalares, e ela vai ter M por N, então rank 2, tá? Com a matriz bonitinha. Ou ela tem rank 3, só que a última dimensão só pode ser 3 ou 4. Que aí ele já interpreta que vai ser uma imagem RGB ou uma imagem RGBA, tá? Que inclui um canal de transparência. E aqui tem mais alguns requisitos também, tá? Então, os valores ou tem que estar em inteiros, de 0 a 255, ou em floats, de 0 a 1. Vocês vão ver que se por acaso, isso é um erro comum até, às vezes o pessoal pega uma imagem RGB, faz o pré-processamento, então normaliza e centraliza a imagem por canal, e aí eu tenho lá imagens com pixels variando de menos 1 a 1, ou de menos X a X, e aí eu quero tentar ver como é que ficou, né, o resultado disso. Vou lá, dou um plt.imshow e peço para me mostrar uma amostra. O que, que vai acontecer? Vai dar erro, não vai mostrar. Por quê? Porque meu o imshow não lida com valores que forem fora de zero. Se for float, não pode ser fora de 0 a 1. Tá? Isso, aí é o color map. Exatamente. Por padrão, ele vai usar o virides aqui, quando não for uma RGB, tá? Ele usa esse virides, que é exatamente essa corzinha que dá aqui, de roxo aqui, esse azul, amarelo, esquisito, tá? Mas se eu quisesse gray, era só eu vir aqui e colocar CMAP igual a gray entre aspas simples, e eu consigo mostrar ele em escala de cinza. Mas, para o modelo, isso não faz diferença. O modelo não sabe o que é escala de cinza, não sabe o que é qualquer outro tipo de esquema de representação de cores. O modelo, a única coisa que ele sabe é que você tem uma matriz de 28 por 28, com um canal só. Então, aí, realmente, essa transformação precisa ser feita, mas ela foi feita aqui, ó. 28 por 28 por 1. Lembra? Nessa linha aqui que a gente já tinha falado. Aqui eu tenho meu input, coloquei aqui, logo depois do input ele vem com a convolução 2D. Se vocês forem verem, ó, eu aplico a minha convolução 2D ao meu input layer. Tá? Aí eu faço essa primeira hidden aqui. Depois eu aplico a camada de batch norm. Oi. Isso. Não é concatenando. Essa é essa API de modelo aqui do Keras. Ó, lá no Keras eu venho aqui, tem essa Functional API. Como é que é essa API funcional? A camada vira uma função. Ao invés de virar igual lá na sequencial, enquanto na sequencial eu monto... Isso, é o parâmetro da... Isso. Essa camada aqui, ó, vira uma função. Então, o input aqui, ó, o shape, vai ser os parâmetros dessa função. Só que ela ainda falta
um parâmetro que é exatamente os dados. Entendeu? Eu tenho minha função, que é a função input. O que, que essa função faz? Ela, lembra lá da aula que a gente falou do TensorFlow, que eu tinha meu batch, o meu placeholder? Era um lugar que ficava ali só para receber os dados. Essa camada faz exatamente isso. Ela está aqui só para receber os dados. Então, ela vai pegar os dados que você colocar e vai passar para a próxima camada. Só que ela precisa de um shape, um formato dos dados para ela receber. Então, aqui estão os parâmetros da minha função. Tá? Esses parâmetros que seriam os hiperparâmetros da minha camada. Eu coloquei ali, esses são os hiperparâmetros dela. Agora faltam os parâmetros, o input que vai entrar na minha função. Esse cara vai ser quem eu vou passar aqui, ó, para ela. No caso do input, vai vir do meu model.fit, lá do meu, quando eu for treinar. Mas no caso do meu, dessa camada dense, por exemplo, ela vai vir exatamente da camada que eu quero passar por essa dense. Entendeu? Então, aí eu chamo o A, que é esse cara aqui, que é esse input, eu vou passar ele, a saída dessa camada vai ser a entrada dessa camada. E o B vai ser a saída dessa camada. Então, vamos voltar lá agora aqui na coisa que a gente vai entender. Ó. O input layer é a saída dessa camada. Ok? E essa camada é a camada que recebe os dados lá do meu gerador. Uma camada, é uma função, vai virar uma função. Isso. Uma outra função. Essa eu acho que é uma das maiores dificuldades, né? Porque tem esse tipo de programação, que é mais baseado no TensorFlow. Isso. E tem o jeito daquele que você vai só colocando a TD, tem esse aqui. Isso, que é o sequencial. Mais aí, assim, essa é a grande dificuldade quando você vai fazer assim, eu fico olhando até. Eu quero um outro mais moderno, com outro cara fez, assim, parece isso. Que o gosto da pessoa está dentro do código, sabe? Isso. Isso mesmo, o gosto da pessoa está dentro do código, todo o código. Isso. Só que você pode muito bem colocar as três primeiras fazendo isso, separar, pegar essa primeira e jogar com uma entrada lá na outra lá embaixo. Uma ordem não necessariamente tem que ser sequencial. Você pode usar o transfer learning para depois vamos transfer learning e você coloca o input, o retorno da terceira que você vai fazer. Exatamente. Entenderam? Okay. Não, não pelo seguinte, ó. Ó, vamos lá. O que, que é que foi explicado? Ó, aqui, ó. Deixa eu dar um exemplo prático que vai ficar mais claro. Ó, aqui é o modelo sequencial, tá? Que foi o que a gente viu na outra aula lá. Oi. Ah, mais um, desculpa, é verdade. Agora melhorou, né? Gente, quando for preciso, vocês avisam, eu dou o zoom aqui, é de boa. Tá, então, por exemplo, esse aqui foi o que a gente viu na aula passada, até. Eu tenho aqui meu sequencial, que é o estilo dessa API sequencial, tá? Sequential Model. Nesse cara, exatamente como o nome disse, e que foi como o nosso colega falou ali, eu vou colocar aqui as minhas camadas de forma sequencial. Elas vão ser executadas de forma sequencial. Então, uma só acontece depois que a outra foi executada. Vocês perceberam, lembra lá da arquitetura da Inception, que a gente viu na aula passada? Lembra que eu falei que ao mesmo tempo você consegue executar várias... você tem que executar várias... convoluções com kernels de tamanhos diferentes, com hiperparâmetros diferentes, em paralelo, e depois concatena todo mundo junto e continua nas próximas camadas.
Isso seria impossível de fazer aqui, porque elas são, por definição, não sequencial. Elas são paralelas. Então, não teria como a gente fazer com essa API. Por isso que a gente usa essa outra API, essa API funcional. Essa API funcional, ela dá uma liberdade da gente criar essas funções com essas camadas. Então, cada camada vai me gerar uma função. Então, aqui, essa dense, quando eu crio ela aqui, ó, se eu tampasse esse input, imagina que eu joguei esse cara fora. Esse input aqui está jogado fora. Eu só declarei output 1 igual a dense 64, activation igual a hello. Essa output 1 agora é uma função. Eu posso chamar coisas com ela. Que é exatamente o que ele fez aqui. Ele chamou inputs. E se vocês forem perceber, inputs é a saída desse cara. Esse cara, em tese, seria uma função também. Tá? Por quê? Eu criei ele com a camada. Input é uma camada, vai gerar uma função para mim. A diferença dessa camada específica é que a saída dela já vai ser exatamente a saída do grafo com os dados que vão fluir por essa camada. Então, essa camada ela é específica para falar, olha, aqui é o nó de entrada do meu grafo que eu vou montar lá pelo TensorFlow. Isso daqui é só para adaptar a bizarrice, tá? Do estilo de programação do TensorFlow, que é você monta o grafo primeiro e depois executa ele. Então, por isso que a gente precisa desse cara. Porque aqui é onde eu vou montar para ele, ó, monta esse nó aqui para mim. Aí aqui você vai fazer a função e ele vai chamar essa função em cima desse input. Aí vai sair o output, tá? A saída desse cara, então, já vai ser a saída dessa função aplicada em cima desses inputs. E esse input já vai ser o input certinho da minha rede. Beleza. Então, o dense aqui agora, essa próxima camada, vai ser aplicada no output 1, que é essa saída aqui. Ah, mas por que então que tem o hidden aqui? Ele só repetiu o nome da variável, mas continua sendo a mesma coisa. Eu vou aplicar essa camada nessa variável. E quem é essa variável? Essa variável vai ser esse cara aqui, ó. De outra forma, aquilo ali é tem uma função e os seguintes são os parâmetros que você está passando. Isso. Exatamente. Lembra, parâmetros de função aqui, tá? Não tem nada a ver com parâmetros do modelo. Vamos tentar separar esse que a gente está chamando de parâmetro. Tá? Aí você tem aqui, ele vai colocar o batch normalization, tem aqui os parâmetros, os hiperparâmetros, certo? O momento, qual vai ser o eixo que você quer normalizar, o epsilon, qual o inicializador dessa variável aqui, desses parâmetros. E aí você vai fazendo e vai montando essa rede. Se vocês perceberem aqui, ó, ele não precisava, tem muitas camadas e são todas feitas de formas sequenciais. Então, ele não precisava ter usado essa API funcional. Ele poderia ter usado a API sequencial. Ficaria bem mais limpo e bem mais fácil de interpretar o código. Então, isso aqui precisa tomar cuidado. Para a gente que está, para você desenvolver sozinho ali, fazer uma prototipação rápida, beleza, você faz. Agora, se você for fazer isso em produção, querer mandar um código desse para manter, isso vai ser uma porcaria para fazer depois. Tá? Procura por quedas concatenation aí, concatenate, aí pega imagem, que aí o pessoal vem escutando certinho, assim, concatenando. Não. Isso. Para concatenar. Aqui ele não fez nenhuma. Não, não, aí não. Tá. Exato. Se, no, lá no. No... para vocês verem da... Isso, exatamente, aqui, ó. Essas são algumas das vantagens daquela API funcional. Por exemplo, eu posso ter no meu modelo modelos que têm mais de um input. Então, enquanto um dos inputs eu tenho aqui
uma imagem, eu vou ter no outro input, eu quero uma imagem diferente, ou eu quero um texto, ou eu quero qualquer outra coisa. Entendeu? Isso no modelo sequencial não seria possível. Mas aqui eu consigo fazer. E consigo até mesmo juntar esses dois. Se bem que isso eu consigo no modelo sequencial também, mas não é o ponto. Posso ter duas instâncias no modelo sequencial? É assim, se você pensar... Se posso. Isso, posso. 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 Daria. Também dá. Realmente. Se você fizer dentro dele, você cria um sequencial. O problema que não dá é realmente de você... Não. Realmente não tem como fazer isso aqui no sequencial. Não consigo colocar dois inputs. Porque o sequencial me estabelece um input só. Porque eu não coloco... Quando eu monto o meu sequencial... aqui, ó. Eu não coloco qual vai ser o input, tá vendo? O input já vai direto para a minha primeira camada. Isso. Não tem como eu colocar outro. Isso, ele já está aqui, ó. Ele está na camada. Ele sempre adiciona, entendeu? Então não teria como eu criar dentro dele, falar para ele, ah. Adiciona aqui uma... Ele não está criando um script, ele está criando um grafo. E aí no grafo ele vai pegar a saída desse cara e a entrada da próxima. É por isso que no Keras eu não preciso colocar dimensão das coisas. Ó, eu só coloco a dimensão da saída do dense. Eu tenho 10 neurônios de saída. Por quê? Porque de entrada eu já sei que vai ser exatamente a saída do anterior. Entendeu? Então realmente não tem como. Tá, beleza, vamos voltar aqui. Aí, isso ele vai montar, aí dá pra gente olhar direitinho cada uma das camadas, no final ele faz uma flattening. São todos os hiperparâmetros que a gente vai ter que mexer. Aqui foi o que o Rubens montou, então o Rubens não fez desse jeito, o Rubens falou assim, não, vou montar o meu modelo diferente. Não. Ó, uma coisa que é legal é... A gente já conseguiu ver que esse cara aqui não precisava do Functional API. Eu consigo montar ele de forma sequencial. Então, uma coisa que pode ser legal é, poxa, vou pegar ele e tentar reescrever esse cara no sequencial. E aí eu vou tentar rodar e reproduzir o resultado. Porque se isso daqui é só uma mudança de API, o resultado não pode mudar muito. Ele vai mudar pouco, porque ele é estocástico e ele muda naturalmente. Tá? Mas ele vai mudar pouco. E aí já dá um bom exercício para você já ir treinando como entender melhor essas duas APIs diferentes. Vamos ver se na internet alguém está perguntando alguma coisa. Não? Está quieto. Está quieto, então volta. O pessoal lá na internet está... Vai dando pause e play, né? Eu quero perguntar também se puder voltar no cabeçalho dessa... Claro. Isso. Aqui ele fez uma função, ele definiu uma função para criar o modelo. Ele não precisava. Em relação aos quatro, mas é muito legal essa modularização. Certo. Com certeza. Com certeza. Exatamente. Exatamente. Em relação aos parâmetros, aí é uma questão de Python, né? Tá. E aí está assim, input shape igual esses valores. Esses são os valores de default. Esses são os defaults. Se eu chamar o modo sem um parâmetro para assumir... Isso, exatamente. Isso aqui no Python só é como você declara os defaults. E aí, se você chamar com outra coisa, ele ignora isso aqui. Se você chamar com nada, ele... Isso, exatamente.
Tá. Bom, aí a gente tem aqui as funções. Isso. Aqui, ó, o model summary, que foi usado nos dois aqui. Deixa eu ver se... Não, aqui ele não fez um summary. Então, ele não faz o print, né? De como está... Ah, tá. Já colocou. Excelente, eu também gosto. Isso. Tá. É, aqui ele criou o otimizador, escolheu o Adam, colocou aqui os parâmetros do Adam. É... O que mais? Fez aqui o Reduce on Plateau, Reduce Learning Rate on Plateau, que é aquela estratégia de decaimento manual, que nesse caso ela está semi-automatizada, porque a única coisa que essa função faz é monitorar a sua acurácia de validação. Quando essa acurácia não mudar mais do que um certo fator aqui, do que um certo coisa, ele, isso, durante 3 iterações, ele faz o, ele divide por esse valor aqui. Aqui é a imagem de entrada, aí a gente vai concatenando essa imagem aqui agora, a segunda imagem, depois que ela passa tal camada, tal camada, tal camada. Aí você quer saber o que acontece com as ativações dela. Isso. Uma forma do debug, que seja em uma imagem, quem sabe que não dá para ser de seja em uma imagem para facilitar e treciando ela. Oi? Vai treciando. É, porque assim, você isso. Tem uma forma de debug, né? Vamos imaginar assim. Entender mais ou menos o que acontece dentro da rede neural. Vocês estão assim, ó. Passou da condução? É. Então. Como é que a gente. Lembra? Até que eu fiz as perguntas assim, como é que enxerga depois? Né? Ela, entendi, não, se ela continua sendo matriz, ela continua sendo lá. É. Ela é imagem, mas ela não necessariamente vai significar nada. É. Mas é, preto e um branco, né? É, então, são duas perguntas diferentes. São duas perguntas diferentes. Então, assim, a primeira pergunta é, tudo bem, eu tenho minha imagem, eu queria ver, eu pego uma amostra qualquer, aleatório, mas eu vou pegar essa amostra e eu quero saber como é que estão, eu quero ver, tentar plotar as ativações em qualquer camada, né? Ou às vezes em todas as camadas. Tem como fazer isso? Tem. No Keras é um porre. É muito, muito, muito chato conseguir fazer isso. Tá? Mas tem como? Tem. É... Eu nunca fiz. Sinceramente, já conheci. Já é muito. Não, é muito chato. É muito chato. Vai ter gente que vai te falar assim, e eu tenho certeza que tem um monte de API, um monte de coisa, de ferramenta construída aí para ajudar a fazer isso no Keras. Deve ter pronto já, open source. Só que, tipo, você vai ter que aprender a usar. Na maioria das vezes, essas ferramentas são muito experimentais, são coisas half-baked ali, o negócio que o cara fez rapidão. Então, tipo, o cara que fez sabe usar ela muito bem. Para você aprender a usar ela, você vai gastar um bom tempinho. Entendeu? E aí, tipo, nunca valeu a pena para mim fazer isso. Só que, aí a outra pergunta é, vale a pena fazer isso? Para debug, para eu realmente debugar meu código, para eu saber se, tipo assim, tem alguma coisa acontecendo aqui que está muito louca, eu acho que vale a pena para debugar. Para interpretar, foi aquilo que o Rubens falou. Cara, eu não vou ter certeza o que está acontecendo, o que está passando ali. Tipo, é um feature que a rede fez a conta e acha que é importante. Mas para debug, às vezes, é importante. Por quê? Porque isso foi uma vez eu vi o Jeremy Howard, que é o cara do Kaggle, que ele gosta muito. O cara é um monstro desenvolvendo. E ele mostrou, uma das primeiras coisas que ele faz de debug é pegar e fazer num batch pequeno
em poucas coisas, em algumas imagens, ele faz um histograma de como estão as ativações, os valores das ativações. Então, ele não tenta ver como imagem, mas ele plota o histograma dos valores. E aí ele pega e mostra, por exemplo, se você inicializa errado as camadas, você consegue ver direitinho, passando as imagens, na hora que você plota o histograma das ativações, tipo, mais de 90% das ativações estão zeradas. Aí você fala, putz, não tem porquê. E você está rodando, o código está rodando, beleza, está tudo funcionando. Não está dando erro, porque não tem erro de nada, o erro é lógico. Certo? Quando você vai ver, mais de 90% das ativações estão zero. Quer dizer que você está desperdiçando tempo. Tipo, você está fazendo multiplicação de zero vezes zero. Você está dando um clock no seu hardware ali para falar que zero vezes qualquer coisa é zero. Você não precisava daquele clock. Joga aqueles neurônios tudo fora. Então, você está desperdiçando coisa. Tem alguma coisa errada logicamente. Então, nessa hora, é muito bom ver essa distribuição, é tentar visualizar um pouco dessas ativações. Mas para você ver como é que está isso e se está saudável ou não. Se eu tenho muitos neurônios mortos, que morreram, estão dead por causa da minha ativação relo, se não tem, para eu ver como é que está meu gradiente, principalmente no início, eu quero ver como é que meu gradiente está fluindo o gradiente, será que está acontecendo o vanishing ou o exploding gradient? Será que não? Para isso, para eu tentar usar o Keras, é muito complicado. Aí, na maioria das vezes, você tem que usar o default e torcer para tá certo. Porque senão é um parto até você conseguir debugar. A pergunta do Paulo me fez pensar assim, Paulo, também, né? Por que você perguntou isso? Né? Às vezes a gente está querendo verificar a arquitetura, e aí vem assim, as camadas, quais camadas? Então, se nós conseguimos enxergar esse grande processamento, pode ser que a nossa decisão arquitetural seja melhor direcionada. Eu não sei se a sua pergunta pesou nisso. Assim, outra coisa que eu tenho reparado também, eu posso até estar falando besteira, mas eu reparei que as camadas, a tendência de crescimento das camadas era meio quase que forma uma gaussiana. Você começa com pequeno, né? Você começa ali no denso 32, 28, aí você vai fazendo uma curva maior, vai fazendo uma curva maior, às vezes você para ali, às vezes você abaixa mais um pouco, até chegar no mundo de saída. Na saída. Então, assim, eu vi que a maioria dos modelos ele faz essa curva, sabe? Agora, o porquê? O que, que seria bom, por que, que seria ruim? O que está rolando ali por dentro? Que o pessoal tende a utilizar isso, independente do tamanho da independente da profundidade da rede neural. Parte da explicação disso é porque, como eu disse, você precisa de filtros. A gente tem filtros menores, porque você tem imagens maiores, a capacidade de processamento isso é pequena. Se você fizer o cálculo todo, vai dar uma quantidade de dados muito grande de entrada, e lá no final você vai, por exemplo, você perde espaço na memória. Então, no início você vai colocar poucas camadas, e aí você vai quebrando a imagem, vai fazendo o pulling, né? E que de acordo você vai diminuindo a imagem, você consegue aumentar a quantidade de neurônios. Aí, por isso que ela, se você for olhar só a quantidade de neurônios, vai começar baixa, sobe, porque as imagens estão menores, e depois você desce para poder fazer a posição. Isso. Com relação a como é que ela cresce, ao número, a largura da rede, que a gente fala, né? Então, não o número de camadas, mas quantos filtros eu vou ter em cada camada, na maioria das vezes a explicação é essa mesmo. Ela é só recurso computacional. Tá? A explicação inicial. Então, no início eu tenho imagens maiores, eu não quero ficar colocando filtro demais, porque cada filtro a mais que eu estou colocando, eu vou colocar uma resolução alta desses filtros, isso vai me custar memória, isso vai me custar hardware. Então, isso é memória na ida e memória na volta. Então, o custo é grande. À medida que eu vou crescendo, né, que eu vou aprofundando, eu vou aplicando essas camadas de reamostragem e vou diminuindo essa resolução. Aí eu ganho recurso para eu aumentar, porque isso é bom, eu ter arquiteturas mais largas, eu ganho maior possibilidade de representatividade, poder de representatividade da minha rede, do meu modelo, e eu vou aumentando esse número de filtros. Só que, eventualmente, eu não posso sair aumentando, porque eu ainda continuo com restrições de hardware,
Então eu bato num limite ali que não faz muito sentido ficar aumentando demais. Agora, uma outra justificativa que eu vi, acho que foi essa semana, que eu achei muito legal, foi a seguinte. E, de novo, essa justificativa vem do Jeremy Howard. E, assim, para Deep Learning aplicado, eu acho que hoje está disparado a melhor fonte de conhecimento aí online é o Jeremy. Tá. Ele estava explicando o seguinte, olha, eu vou ter aqui o meu filtro, certo? Por exemplo, não vou colocar 3 por 3, não. Vou colocar K por K, tá? E aqui o número de canais. Não sei se dá para o pessoal ver. Você trouxe aquele seu de novo? Empresta ele para mim, por favor. Que da semana passada funcionou, hoje não está funcionando. O preto. Só o preto. Valeu. Tá, vamos lá. Eu tenho aqui K, K. E aqui o número de canais, certo? Esse aqui vai ser o volume que o meu filtro convolucional vai pegar. Esse cara aqui vai pegar esse todo mundo aqui e fazer virar. Um vetor, tá? Fazer virar. Uma ativação. Vai ser um. E aqui vai ser. Eu vou chamar esse de Cin, Cout. Tá? Então, a convolução vai pegar esse bloco de dados e fazer virar esse vetorzinho. Tá? Aí lembra que na hora que eu fizer isso para a imagem inteira, isso aqui vira uma outra imagem. Tá? Esse é o número de filtros de saída e esse é o número de canais de entrada, de filtros de entrada. Isso aqui foi uma camada interna, esse aqui é filtro. Tá? Os mapas de ativação. Se isso aqui for a entrada, a imagem de entrada, isso aqui vai ser os canais dela, o RGB. Tá? Aí o que ele estava explicando é o seguinte, olha, no fundo, o que acontece quando a gente... Isso a gente viu. No fundo, o que acontece é o meu neurônio, os neurônios que vão gerar aqui, isso aqui vai virar um vetorzão. Então, eu vou ter aqui o meu vetorzão aqui. E esse cara aqui, ó, a minha matriz, né, o kernel aqui, conv, kernel, então são meus pesos, tá? É um vetorzão aqui, que vai me dar, essa aqui vai ser uma mais longa, né? E que vai me dar uma linha, que vai me dar esse cara aqui, tá? Então aqui eu tenho um por, qual é o tamanho desse cara? Vamos ver quem acerta. Estou fazendo a mesma operação e eu quero representar ela aqui agora em forma matricial. K vezes K, vezes Cin. Ok? Em vez de botar o X, eu vou botar ponto. Melhor, né? Isso. 1 linha por K vezes K vezes Cin. Tá? E o W vai ser o quê? Quantas linhas? Isso, tem que ser igual, né? Porque senão não multiplica. Por quantas colunas?
Uma das colunas. Hã? Qual? O número do output, que é? Cout. Isso. Cout. Então, a saída aqui vai ser 1 por Cout, certo? Exatamente. Tá? Então, isso aqui é uma multiplicação, não é? Eu vou ter aqui uma matriz com os meus parâmetros. E aqui a minha entrada e aqui minha saída. Imagina que eu tenho aqui um kernel de 3x3, tá? Então, eu vou ter aqui 1 por, se k é igual a 3. Eu vou ter 1 por, e aqui no início eu tenho uma imagem que é grayscale. Então, esse cara aqui é igual a 1. Cin igual a 1, tá? Então, eu vou ter 1 por 3 vezes 3, vezes 1. Então, 1 por 9. Então, aqui eu vou ter 9 por alguma coisa. E aqui eu vou ter 1 por alguma coisa. Eu vou ter que escolher esse alguma coisa para gerar esse cara. Só que é o tanto de dado que eu tenho aqui na minha entrada. 1 por 9. Se já aqui na entrada eu pego e coloco, me dá 64 canais. Já de início, assim, eu ponho um número maior. Eu estou pegando 9 valores aqui, 9 pixels, 9 valores. Estou multiplicando por uma matriz gigante para gerar um outro vetor de 1 por 64. Tipo, não tem esse tanto de informação aqui. Para virar 64 números. Eu estou pegando 9 números e tentando fazer uma conta para virar 64 números. Tipo, a maior parte desses números aqui vão ser coisa repetida. Porque não tem o que fazer com esses 9 números. Eu estou tentando uma informação que está comprimida aqui nesses 9, eu estou tentando colocar em 64. É, pode acabar tendo um monte disso. De ter um monte de coisa que não vai me adiantar. Então, o que, que é que geralmente você faz? Você vê, ele pega assim, olha, e que é o que ele fala aqui, olha, é o que eu tenho visto empiricamente que mais funciona. Você vem nesse cara aqui e diminui. Você fala, olha, tem 9? Ah, põe 4. Aí no próximo agora, ao invés de ser 1, eu vou ter 4. Então, ao invés de ser 9, vai ser 36. Então, agora de 36, ao invés de 4, dá para eu usar um número maior. Ah, agora põe 16. E eu estou usando, geralmente se usa potência de 2, porque isso dá melhor otimização na GPU, na hora de alocar as memórias. Tá? 16. Ah, bacana, só que agora em vez de 4, eu vou ter 16. É a saída lá, certo? Agora 9 vezes 16, eu vou ter 9 vezes 16, que eu não sei quanto é. 144? 144? Isso. 144. Agora eu não preciso botar só 16. Agora dá para colocar 64. Porque eu estou comprimindo informação. Então a rede está sendo restrita. Eu estou colocando a restrição para ela aprender a eliminar aquilo que não interessa, que não traz benefício para ela na otimização, e começar a colocar dentro das ativações alguma coisa que seja útil para otimização. E aí você começa a aparecer esses números e começa a crescer ela à medida que você vai aprofundando. Entendeu? Isso foi uma coisa que eu vi essa semana. Assistindo uma das aulas dele, eu vi ele falar isso e eu falei, ah, realmente faz sentido. Deixa aqui por enquanto. Obrigado. Hã? No FastAI, o curso dele. Muito bom. É. Por que, que no PyTorch no TensorFlow é mais tranquilo? Porque no TensorFlow... É, no TensorFlow também é um pouco mais chato, mas é mais tranquilo. Por quê? Porque você constrói os nós
você não constrói... Porque você faz o grafo diretamente. Tá? No PyTorch é o mais tranquilo de todos. Por quê? Porque é igual NumPy. Tipo, você não, você faz... À medida que você vai fazendo, dá para você fazer iteradamente, entendeu? Tipo, eu rodei ali, criei um tensor que tem minha imagem. Eu vou ali, dou um plt.imshow, põe o tensor to NumPy e ele vai plotar para mim. Certo? Depois eu vim aqui e coloquei lá a minha primeira camada densa. Multipliquei, eu não preciso rodar uma sessão, eu não preciso rodar um compile, rodar um negócio para ele me gerar, entendeu? Eu vou lá e vou falar assim, dou um shift enter e vou pegar o resultado, PLT e mshow e pronto. E põe o resultado. E ele vai me mostrar qual que é a saída daquela multiplicação matricial, que já foi executado. Não. Não. Muito, muito, muito difícil você olhar isso. O que eu estou começando a aprender agora, isso eu, é realmente a olhar essa questão da inicialização. O início, que aparentemente é o mais crítico no desenvolvimento da rede. Empiricamente, o que tem se observado é o início do treinamento da rede é o mais crítico. E que faz sentido, porque foi o que travou a gente desde os anos 80, que as pessoas realmente achavam que não tinha solução. Que achavam que não, rede neural não serve para nada, porque ninguém consegue fazer aquilo funcionar. Tá? E foi o que, quando começaram a conseguir melhorar a inicialização, foi quando começou a dar muito certo. E até tem um trabalho, que é o trabalho de FixUp, eu acho que é esse, em que eles propuseram a inicialização lá, meio que iterativa, você faz na mão ali a inicialização das redes, que os caras conseguiram treinar uma rede com mais de 10 mil camadas. Só com, isso sem precisar usar nenhum tipo de mecanismo de normalização, bastando uma 10 mil, esse é o número. É, exato. Só usando a inicialização correta. Então, o que tem se percebido empiricamente, isso ainda é uma pergunta em aberto, tá, na pesquisa. O mais crítico para a rede é o início. Uma vez que você consegue... isso tanto da parte de inicialização da rede, quanto da parte do início dos otimizadores. Então, a gente tem o Adam, por exemplo, esses otimizadores adaptativos, em que você põe uma taxa de aprendizado diferente para cada camada, a parte mais crítica é exatamente o início. Então, das estratégias mais utilizadas agora nos modelos, principalmente nos modelos mais bem-sucedidos, tem se percebido que exatamente a parte mais crítica é esse início. Se você erra o início, é muito difícil você conseguir chegar num bom mínimo. Você vai acabar ficando preso em algum ponto crítico ruim. Seja um ponto de cela, seja um mínimo ruim, seja um lugar onde o gradiente gera uma estabilidade numérica muito ruim. Tem diversas justificativas. Entendeu? Uhum. Aí eu tentei primeiro com a Ada e ele não evoluiu nada, assim, nada mesmo. O treinamento não estava mudando nada. Tipo, era a mesma coisa se a gente jogar uma moeda e chutar um lá para não estar isso aí. Aí eu mudei, tentei mudar a taxa de aprendizado, nada. Aí eu coloquei o SGD. Funciona. Foi, deu certo. Aí eu fiquei curioso, assim, qual que. Como tu diz, assim, como o sentimento que eu posso ter, não, não devia ter escolhido o Adam, devia ter colocado o utilizador. O Adam é um dos mais sensíveis nesse início. E é exatamente por conta dos parâmetros deles. Tem aqueles parâmetros dos betas, que são quem controla os pesos das suas médias ponderadas. Tá?
da média exponencial lá, a média móvel exponencial que você usa. Então, se você não colocar esses parâmetros, não tomar cuidado com esses parâmetros, e dependendo de como for o seu bet, como for as estatísticas, o tamanho do seu bet, de como isso for usado, pode acontecer mesmo. Ele é super, super, super sensível a essa inicialização. Tá? Então... uma das estratégias é o annealing de taxa de aprendizado. Então, eu começo com a taxa de aprendizado bem pequenininha, certo? E aí ele vai começar ali no início, que vai estar com muito ruído, que vai estar ruim, ele vai andar pouca coisa, não vai sair muito do lugar. E depois, quando aí eu já andei vários exemplos, então eu já fiz várias iterações, então todas aquelas partes de média, móvel, de tudo, já deu uma estabilizada, já tirei o bias do início ali, já limpei tudo direitinho, agora eu começo a aumentar a minha taxa de aprendizado. Eu aumento, eu faço essa fase de warm-up, de aquecimento do meu otimizador, da minha rede. Aí eu aumento essa taxa de aprendizado, aí ela vai para o mínimo, e eventualmente eu volto a diminuir a taxa de aprendizado, porque eu não quero deixar ela alta, senão eu nunca consigo abaixar para o mínimo, que é o que eu realmente quero chegar. Entendeu? Então você faz essa parte de annealing da sua taxa de aprendizado. Tem um mecanismo para registrar esses experimentos, né, cara? Tem. Porque senão você se perde. Tem. Framework de registro de experiência. Tem. Tem. Daqui a pouco você não vai saber mais de nada. Em relação a esse ajuste na taxa de aprendizado, você consegue acompanhar isso só pelo gráfico da voz lá ou não? Você fala que ajuste especificamente. Ah, não. Não, não, não. Isso é feito de forma automática, acaba virando dois hiperparâmetros novos. Que é, primeiro, qual é o range que você quer usar, né? Tipo, de qual vai ser a taxa de aprendizado que você usa no início, qual vai ser o máximo que você quer chegar, certo? E também qual vai ser a curva que você vai colocar. Você pode crescer ela de forma linear, você pode crescer ela de forma exponencial, cossenoidal. Isso, aí o efeito disso você olha pela curva de custo e pela métrica do seu que você estiver usando e tal. Isso tudo são sempre pelas métricas que você está usando para avaliar seu modelo. Porque vira um hiperparâmetro, né? Aí você tem que ficar monitorando qual é o impacto dele no final. Mas é muito louco, porque uma vez que você faz esse ciclo, é natural que às vezes a loss começa, não mexe muito, depois ela mexe mais, depois ela sobe um pouco, mas depois ela cai mais, depois ela faz umas coisas muito doidas. E às vezes isso pode ser bom e pode ser ruim. Então, tipo, não tem muita... Essa questão do annealing é uma coisa muito louca, porque antes desses trabalhos, a regra, né, a receita de bolo era basicamente, olha, começa com a taxa de aprendizado e vai diminuindo ela aos poucos. Tanto que esse negócio do reduce on plateau é o mais utilizado nos papers. Acho que até hoje ainda eu continuo mais utilizado, mas tipo, era muito mais utilizado ainda até uns 1-2 anos. Por quê? Porque era o que realmente as pessoas acreditavam. Não, otimização de primeira ordem é isso. Você começa com a taxa mais alta e vai diminuindo aos poucos. Só que foi exatamente esses outros pesquisadores que começaram a falar, gente, ó, não vai. Se for tentar fazer isso, a gente não vai. Demora demais. Aí eles propuseram algumas outras que empiricamente eles mostraram, olha, eu consigo fazer um treinamento aqui que antes estava levando uma semana, eu consigo fazer em 2 horas. Usando esse esquema de fazer o annealing da taxa de aprendizado. Por quê? Porque aí eu consigo aumentar a taxa de aprendizado numa hora que eu ainda posso aumentar e diminuo ela quando eu ainda posso diminuir. Quando eu preciso
começar a diminuir. Ah, mas como é que eu vou saber disso? É fine-tuning de hiperparâmetro. Eu vou testando e vou tentando melhorar. Eventualmente eu vou vendo que eu consigo melhorar essas coisas. Ou vou vendo que não faz tanta diferença, entendeu? Então eu faço alguns testes, vou chegando em alguns lugares, nossa, funcionou. Ótimo. Isso. Oh, uma coisa que é legal. Uma coisa que é legal disso é, poxa, eu tô vendo, tá me dando a mesma. A saída tá me dando a entropia de um processo completamente aleatório. Então, um processo uniforme. Ou seja, é a mesma coisa jogar um dado. Não tá fazendo diferença. Então, o que é que está acontecendo? Uma das vantagens de você conseguir olhar é que você poderia tentar olhar, olha, será que não é o gradiente que está muito pequeno? Por isso que o gradiente não está mudando absolutamente nada? Será que não está acontecendo isso porque ele só está cuspindo uma resposta sempre? Então, quer dizer que o modelo sofreu um colapso, né, que a gente chama, que é todas as respostas estão sendo mapeadas para a mesma saída? E também, se o seu dataset estiver bem balanceado, a entropia final, né, a soma da loss toda, vai ser exatamente isso também. Vai ser sempre a loss de como se você estivesse jogando um dado. Entendeu? Porque você está jogando um dado, você está sempre jogando... Não, sempre joga como se fosse só essa classe. E... em 1 sobre X, 1 sobre N classes por cento das vezes, você vai estar certo. Entendeu? Então, poder olhar essas ativações, poder olhar os pesos, como é que está a distribuição dos pesos das redes, nesse caso, para debugar, ajuda. Porque é exatamente o início. É quando você fala, cara, eu não estou conseguindo sair do início, tem uma coisa muito errada. E é onde você não consegue, você não tem liberdade nenhuma. Aí fica muito ruim, é muito chato, porque é onde você mais precisa, onde você mais está querendo aprender e onde você menos consegue. Aí depois, que é onde você não precisa tanto, que é onde você realmente vai... Ó, já estou conseguindo chegar aqui no meu baseline, agora eu vou começar a mexer em outras coisas. Agora é a hora que eu preciso rodar várias vezes, experimento com várias coisas diferentes. Aí... isso você consegue fazer aqui, mas se você não passou nem pelo início, você já está meio que lascado. Entendeu? Mas que bom que só o SGD mudando já funcionou. Isso é ótimo. Às vezes nem isso funciona. Entendeu? E aí dá aquela taquicardia assim. Ai, caramba, não vai ter o que fazer. Tá. Ah, que mais? Aí a gente fez aqui o Model Fit Generator. Faz o treinamento aqui bonitinho e tal, a acurácia aqui na validação já está bem alta, beleza. Aqui faz a, vamos fazer o plot, tem o plot model aqui, esse plot model é do Keras, eu nunca usei, não sei. Ah, é para fazer essa figurinha, bonitinho. É o Satanás, né? É. Imagina. Tem que baixar um trem Windows para que os Windows possam trabalhar ambiente, copiar arquivo. É ruim, né? É para fazer esse grau. Você fez no Linux? No Windows? É uma instrução. Ah, tá. É. Está no notebook dentro do Kaggle. Tá aqui já. É, eu vi. Hã? É. Tem que rodar local. Rodando local, você vai ver que é terrível. É mais uma, tipo... é uma biblioteca... cadê? Oh, passa. Tá vendo? Você pegar essa imagem bonitinha lá dentro do sistema operacional, escrever um artigo, sei lá. Desiste. Pois é. Não funcionou. Pois é. São essas coisinhas que vão frustrando aos poucos. Né? Você fala, cara, que droga, velho. Hã? Vai minando. E tipo, já é um negócio que vai te tomar uma energia gigantesca, porque você tem um monte de pepino para resolver. Vai plotar
Pois é. É melhor eu abrir o Paint e eu mesmo desenhar. Esse gráfico não acrescenta nada. Fica o texto lá. Pois é. É. É isso. É bem melhor. Tá, aí aqui montou uma matrizinha de confusão e tal. Mostrando onde é que tá errado e tal. Onde que dá para olhar, o que, que é, por que, que tá errado. Isso é legal de ver. Então, depois que fez, eu já olho aqui e vejo onde que ele tá errando, por que, que ele tá errando. Não o porquê, né? Mas onde que ele tá errando, onde é que tá errando mais, onde é que tá errando menos, quem que tá errando. Às vezes vale a pena, às vezes olhando isso aqui, interpretando isso aqui, você consegue pensar, acho que se eu fizer isso aqui, ó, eu consigo melhorar meu score na competição. Isso para competição é onde realmente as pessoas ganham competição, tá? Você analisa a saída do seu modelo, percebe onde é que ele tá ficando fraco, levanta uma hipótese de um insight e fala, vou tentar isso daqui. Vê lá no leaderboard, melhorou, ótimo. Aí é aí que fica o perigo do overfit do leaderboard público. Ali parece que o mais errou ali é 9-6, né? É, então aqui é true, aqui é predicted. 5, é isso? Aqui ele errou muito 0 e 1, ó. 9-6. Mas ficou dois lugares que ele mais confundiu. É, mas aí tem que pegar o símbolo original, né? 0 e 1 e 9-6. Porque a gente tá pensando 9-6, não aparece como se ele voltar. Tem que pegar o símbolo, né? É, os símbolos originais estão tá aqui em cima, né? Então o 9 e o 6. Porra. Tá de zoeira, né? O 0 e 1. O 0 e 1 já dá pra. É. 0 e 1 dá pra ficar de cima. Tá melhor que eu. Ó, mas dá pra entender um negócio aqui, ó. Parece que o 6 é a perninha maior embaixo e o 9 em cima. Isso. Mas isso é legal. Dá pra ver que, olha, realmente essas são as mais difíceis. Então, talvez valha a pena eu tentar colocar alguma coisa na minha loss que prioriza, que deixa, que penaliza mais esses casos. Então, tipo, eu quero que penalize. Se eu estou colocando a foto de um 6, eu quero que penaliza mais quando ele confunde com o 9 do que quando ele confunde com qualquer outro número, entendeu? Por quê? Porque a gente está vendo que isso daqui, ó, pode estar... sendo apagado na minha loss quando eu faço a média da minha validação cruzada. Entendeu? Talvez valha a pena tentar colocar alguma coisa desse jeito. Talvez uma focal loss, que é um tipo de coisa. Entendeu? Ou talvez realmente uma loss específica, que aí eu vou construir para falar assim, ó, se o target for 9, multiplica por esse peso aqui. Tem como fazer isso também. É, aí é que você começa a ter mais vantagem. Opa, peraí, eu que estou desenvolvendo, eu que vou fazer essa bodega, eu faço do jeito que eu quiser, minha loss é essa. Ah, mas essa loss não é uma entropia cruzada. Estou nem aí. Não precisa ser uma entropia cruzada. Lembra do que a gente falou lá atrás? A loss tem que ser um número que vai representar o quão distante está a minha saída do que deveria ser. Distante, de novo, entre aspas, porque ela não precisa ser... rigidamente uma distância, com todas aquelas coisas que a gente tinha falado. Mas ela tem que ser um número que cresce quando for mais diferente, quando for mais diferente, e diminui quando for mais igual. Entendeu? Então, com isso a gente começa a ganhar esse poderzinho da criatividade e falar, opa, agora eu consigo fazer diferente. Eu posso virar e falar assim, ó, um exemplo, tá? Função de custo hoje, eu venho aqui e faço a minha entropia cruzada. Então eu vou descrever aqui que fica mais fácil pra gente. Me presta de novo, por favor. É.
Ou a que você. Não. Menos. Qualquer um que puder. Nós sempre falamos também que na base de teste de treino a gente pode fazer tudo, né? Mesmo matar e roubar. Exatamente. Matar, né? Roubar você pode. É, ué. Pode. É a dica do mestre, né? É, ué. Você só pode matar, mas roubar você pode. Não sei no caso da gente começar a roubar nessa base, não. Como é que você tá querendo roubar? Pode. De forma que ela fica. De forma que aquela. Não, nem sempre o logo vai estar exatamente igual a parede. Às vezes mais torto, às vezes com zoom, às vezes com. Pode. Mais espichadinho. De forma que você tem que. Você tem umas características mais específicas para a outra letra parecida. Pode. Ó, e isso, essa estratégia. Talvez não seja roubar só no treino, não. Pode ser arriscado, mas pode ser uma estratégia que vale até para a aplicação como um todo. Tipo, eu pego toda e qualquer imagem e espicho ela um pouco. Faço uma deformação só nesse eixo para espichar ela um pouco, exatamente para eu tentar evidenciar essa característica. E isso eu vou colocar onde? No meu pré-processamento. Eu aplico ela no meu pré-processamento e rodo. Faço esse experimento. Ah, deu certo aqui, me ajudou aqui. Jogo para o leaderboard, me ajudou no leaderboard também. Ótimo. Por que é ótimo? Porque isso não é uma coisa que depende, não foi uma coisa que eu arrumei que tem tanta dependência do meu dataset. É uma coisa que tem dependência da tarefa, da definição da tarefa. Por definição, independente de como ele é escrito à mão, tá? O número ele é definido com uma pezinha maior aqui e uma pezinha maior ali. Então, isso é um insight sobre os dados que pode ser um excelente pré-processamento. Tanto para a escala quanto para a dependência. Exatamente. Entendeu? Então, esse tipo de coisa pode acontecer. Ah, e se fosse só para eu pegar e falar assim, ah, vou fazer aqui para gerar umas imagens a mais aqui, mais do 6 e do 9. Aí eu já tenho que tomar cuidado. Porque aí eu. Isso, tá. Isso. A rotação a gente já está fazendo. O Data Generator ele faz aqui, ó. Ele tem um range. Se eu tenho que tomar cuidado de aumentar muito esse cara, porque se eu aumentar muito, eu posso acabar fazendo outras confusões aqui. É, e eu tô rotacionando todo mundo. Ah, eu poderia rotacionar mais só o 6 e o 9? Posso. Isso aí eu posso tentar fazer também. Tá? Mas é só o. Não, 6 e o 9. Tá? É, mas então assim, mas tem que tomar cuidado. O que eu ia falar, era concluindo, é que se eu pegar esse cara, esse gerador, e aumentar para todo mundo, ou se eu quiser aumentar só o número de imagens 6 e 9, isso pode ser problemático, porque eu estou colocando, estou penalizando né, para a minha rede, tentando penalizar como se elas aparecessem de forma diferente. Eu tenho que tomar cuidado porque eu estou dando um viés. De novo, dependendo do tanto de viés que eu colocar entre essas imagens, ela pode começar a errar muito as outras coisas, porque a loss das outras coisas começa a sumir. Mas então, uma dos pré-processamentos pode ser excelente, porque é um que não faz diferença. Ó, eu não estrago a informação dos outros números e acentuo a informação necessária para esses caras. É realmente essa questão de esticar o número assim. Tá? Isso é um. Essa é uma muito boa e que vale a pena testar. Se vocês quiserem chegar e testar, ó. Tá vendo aqui que está 28 por 28? É, usa, pega um OpenCV da vida, que é para manipular a imagem, e aí você pega e fala: olha, faz uma transformação afim para mim, pegando a imagem e dando um warp nela, né? Espichando ela.
É, um stretch nela. Aí eu espicho ela aqui, corto ela de volta para ela. O que antes era 28 por 28 vai virar, vai virar, sei lá, 56 por 28, tá? Dobrei. Aí ela quer dizer que ela vai virar um negocinho assim. Ó. Aí eu venho aqui no centro e corto 28 por 28 de novo. E esse aqui vira meu novo input. Então esse cara aqui, que é esse Epsilonzinho ali, que parece o 6, certo? Que antes estava assim, agora ele vai ficar um negócio tipo assim, ó. Entendeu? Super achatado. Mas com esse cara bem acentuado. Só que quando eu for pegar os outros números, não vai atrapalhar tanto. Então, não tem problema. Oi? É pré-processamento. Tem que fazer a mesma coisa. Porque senão você vai estar em outra referência. Entendeu? É tentar avaliar laranjas e bananas. Entendeu? Agora, o que eu ia falar? Olha lá. A minha função de custo da entropia cruzada. A entropia cruzada vai ser a somatória de P log Q. Todo mundo lembra disso? Tá? É o negativo disso aqui. Que é esse, gente? Cross entropy, somatório aqui do meu P log Q, tá? O meu P, olha só que legal. Meu P é meu label. O label, ele vai ser 1 quando a classe for a correta e 0 quando ela for incorreta. 0 vezes qualquer coisa é 0, eu não preciso se preocupar com isso. Então, ao invés de usar o P, eu posso só falar que é 1 vezes o log de Q, mas só quando o log de Q for da classe certa. Entendeu? Todo mundo entendeu? Não? Ó. Vou ter aqui menos a somatória P P I J log de Q I J aqui I e aqui J. Quem é o J? O J vai ser minhas classes, tá? C. E o I vai ser o número de amostras que eu tenho. Então, para cada uma das amostras, eu vou pegar a probabilidade do meu target, do meu label, ser a classe J, multiplicar pelo logaritmo da probabilidade da saída do meu modelo, dessa amostra, ser dessa classe J. Tá? Eu vou fazer isso para todas as classes e para todas as amostras. Essa é a entropia cruzada. Tá? Só que o que eu falei? Esse cara aqui, ele vai ser 1 quando o I é igual a, quando o I é igual a J, não. Quando a classe, né, foi igual a J. Então, um selinho aqui. E 0 quando for diferente de J. Na verdade, eu tinha que escrever J igual a C' e J diferente de C'. Tá? Se é zero, não me interessa. Então, tem um jeito mais fácil de escrever isso daqui. Eu posso só somar para todas as minhas amostras o log do Q de I, né? Aqui. Quando o J de pro J igual ao C' aqui, tá? As classes do meu target, o C' vai ser a classe do meu target. Por quê? Porque toda vez que o J for diferente do meu C', isso aqui é zero. Se isso aqui é zero, somar com zero é inútil. OK? Então, agora somou a somatória dos meus logs aqui, tá? Depois tem que lembrar de botar um menos aqui. Porque esse Q vai estar entre 0 e 1. Isso aqui é negativo. Multiplico menos 1, fica positivo. Tá? Tudo bem.
essa daqui vai ser a saída lá do neurônio para falar a probabilidade daquela classe. Certo? Eu posso pegar e falar assim, ó, beleza, então a minha função lá, quando eu coloco aqui na minha função de custo, cadê o compile? Para cima? Tá, né? Isso. Quando eu coloco aqui categorical cross entropy, eu estou falando para ele fazer exatamente isso aqui. Eu posso vir, e aí realmente vai precisar de uma outra pesquisada no Google ali, aprender mais um pouquinho da linguagem, para eu saber como que eu faço para fazer uma loss customizada. Eu vou escrever minha própria loss. Mas aí eu vou lá e aprendo a escrever minha loss. Agora o que eu posso fazer é, tá vendo isso aqui? Eu não estou fazendo isso aqui para todas as classes. O que eu vou fazer é, olha, você vai somar isso aqui para todo mundo, menos quando o J for igual a 6. Quer? Quando o J for igual a 6 ou J igual a 9. Para esses dois casos, eu quero que você coloque, tá, uma taxazinha aqui, ó, uma penalidadezinha aqui para quando isso. Oi. Isso, exato. É um if. Pode ser um if ou eu posso fazer uma multiplicação de matriz para deixar isso um pouquinho mais eficiente, a multiplicação. Mas é exatamente isso, é um if. Eu posso continuar fazendo isso aqui e isso aqui vai continuar sendo uma loss válida. Eu tenho que tomar cuidado? Tenho. Porque pode ser que eu acabo overfitando o meu treino. Então, eu tenho que tomar muito cuidado, porque isso aqui eu estou colocando um viés, foi o que eu falei. Estou colocando mais peso para alguns aqui. Se eu colocar um peso muito alto aqui, eu posso sacanear isso aqui, aí vai fazer mais sentido para o modelo aprender só a diferenciar o 6 e o 9 e dane-se o resto, entendeu? Então, eu tenho que tomar cuidado com isso. Mas é um problema de otimização. Se eu quiser mudar minha função de custo, eu posso. Eu faço isso, eu tenho essa liberdade, tenho essa criatividade e aplico essa estratégia e tento roubar aqui e tento ganhar a competição. Para a competição, na maioria das vezes, é o que ganha. Tá? Para colocar em produção, na maioria das vezes, é o que vai para a produção. São essas gambiarrazinhas que você tem que fazer, porque quando você vai fazer testes primeiros nos modelos, você começa a ver, nossa, o modelo que vai para o mundo real nunca funciona tão bem quanto o que está aqui. Então, eu vou ter que começar a fazer alguns testes aqui, adaptar o meu modelo para ele ser robusto ao meu ambiente de mundo real. E aí, essas gambiarrazinhas assim, sempre vêm, são excelentes. O famoso fator de segurança da engenharia. Famoso. Tem. Ó, para acabar, hein? Essa é a última que já tá 9h40. Não, tranquilo. Tem aqui, a gente vai. Eu não sei se eu vou saber achar. Aqui, ó, acho que callback vai ter. Eu gosto de usar esse aqui, ó, no Keras. Gostava, não estou usando mais. Mas. Model checkpoint. Então, aqui ele salva o checkpoint do modelo. Eu gostava muito de usar esse callback. Aí depois você vem em carregar o model load. Ele salva todos os dados. Isso. Ele vai salvar numa, né? Isso, nesse formato HDF5. É tipo um dicionáriozinho. É um.
É um formato serializado. Não sei se é serializado, mas é um formato bem compacto, bem de boa para usar. Tá? E aí você consegue dar uma pesquisada em cima disso, como é que usa esse callback aqui, esse modal checkpoint, que aí ele salva direitinho. Hã? Isso. Exatamente. Isso, também. Isso. Eu vou colocar exatamente, ele vai colocar save best only ou salva todos. Aí você consegue uma... isso pode ser uma coisa bem fácil de fazer aqui, de você simplesmente colocar esse callback, que foi o que o colega falou, e aí na hora que o próprio Kaggle for executar, porque é isso que eles fazem, eles executam o kernel para gerar quando se dá o commit, para ele gerar o arquivo de saída. Na hora de fazer isso aqui, ao invés de gerar o arquivo de saída com necessariamente o último modelo que você teve de saída aqui do seu treinamento, ele vai fazer com o melhor, tá? Porque você salvou ali, é só você dar o model.load aqui no nome que você colocou ali. E aí, se por um acaso, de novo, é um processo estocástico, se por acaso esse último não for o melhor que você treinou, se já estava começando a overfitar aqui, ou se por algum ruído saiu de algum mínimo que você já tinha chegado, não tem problema. Você salvou o mínimo que você tinha achado, e aí ele consegue fazer a inferência com o melhor modelo que você achou. Ou até você pode fazer aquela estratégia de você salvar vários pontos, né, e fazer o restart da sua learning rate e gerar vários modelos, fazer a média de todos eles, também melhora a performance. Lucas, a gente pode fazer quantas submissões? É aberto? Tem regras. Tem, eu acho que são 5 por dia. É aquele negócio, onde você está com tesão. Interrompido. É isso mesmo. 30 horas semanais. A GTU aqui parece que é 30 horas, né? Semanais, exatamente. Pois é, essa competição é doida, porque de repente você tem uma máquina que é só submeter um arquivo, não tem jeito, você tá preso a um monte de coisa. Bom, por hoje é só, pessoal. Valeu aí. Vou desligar o curvo aqui, hein, Paulo? Claro. Deixa eu...